Torcedor, muito boa noite para você que a partir deste momento se conecta conosco aqui na tela da FCF TV. Falamos ao vivo do Estádio Municipal Raimundo de Oliveira, no município de Caucaia. O Raimundão, a casa do Caucaia, hoje cedido para o Tiradentes. O Tiradentes jogando diante da equipe do Icasa. O Tiradentes que venceu sua primeira partida no último final de semana. Uma vitória importantíssima diante do Maranguape e o Tigre da Polícia Militar visando vaga na próxima fase, vencendo hoje praticamente, talvez não matematicamente, mas virtualmente garante vaga na próxima fase. Do outro lado, o Icasa, líder da competição absoluto, já classificado para a próxima fase, visa uma vaga não na próxima fase, mas na fase adiante. Por quê? Os dois primeiros colocados avançam para a fase semifinal. Do terceiro ao sexto colocado, tem que disputar ainda a fase quartas de final. Tudo isso e muito mais a partir de agora, aqui na tela da FCF TV. Estarei ao lado de Ricardo Silva. Movimentações importantes, Ricardo, na tábua de classificação. É isso. O Tiradentes venceu na última rodada, respirou, entrou no G6 e o Icasa querendo uma vaga no G2. Muito boa noite, Ricardo. Boa noite, Igor. Boa noite a você, os amigos da FCF TV. Olha, é interessante isso que você acaba de dizer, esse seu histórico, essa sua abertura, porque é o seguinte. O Icasa praticamente classificado. Creio que um empate ou uma derrota, uma vitória simples aqui deva confirmar sua classificação. Mas o Tiradentes vem de uma vitória importantíssima. Jogou aqui na última terça-feira. A gente trabalhou nesse jogo com você. E uma vitória por 1-0 sobre a equipe do Maranguape. Começou, pegou um pouquinho de fôlego na competição. Vem com mudanças no seu time de hoje. Tá certo? Em relação ao jogo passado, também porque o Carlos Eduardo foi expulso. E vem aí, não vem pro jogo. Mas precisa ter atitude acima de tudo. No jogo passado, o Maranguape perdeu, mas o Maranguape foi um pouco melhor do que o Tiradentes, do que o Tigre. O Tiradentes precisa tomar atitude, joga em casa, que no estádio, vou considerar em casa, no estádio Raimundo Oliveira. Tá certo? Então precisa atuar um pouco melhor para continuar pensando na próxima fase da competição, Igor. Com o resultado de derrota, né, as derrotas que aconteceram, né, o Pacajus e o Pacatuba, o Tiradentes matematicamente não corre mais risco de rebaixamento. É importante salientar isso. Classificado matematicamente? Ainda não, mas pelo menos na terceira divisão, ano que vem, o Tigre da Polícia Militar certamente não estará. O Icasa é o líder da competição, 14 pontos em 6 jogos. O Itapipoca venceu hoje, vitória importante, 3-2, equipe do Pacajus. Tem 13 pontos ao vice-líder. O Tirol faz seu último jogo hoje, tem 13 pontos. O quarto colocado é o Cariri. Quinto colocado, Guarani de Juazeiro. As duas equipes com 9 pontos. Tiradentes vem ali na última vaga do G6 com 7 pontos. O sétimo colocado é o Pacajus com 5. Maranguape, que joga daqui a pouco diante da equipe do Tirol no estádio Presidente Vargas, tem 4 pontos. O Pacatuba ainda não venceu na competição, tem 2 pontos, oriundos de 2 empates. Neste momento, Icasa líder e Itapipoca segundo colocado estarão avançando para a fase semifinal. O Tirol terceiro colocado enfrentaria o Tiradentes, o Cariri enfrentaria o Juazeiro, seriam os duelos da fase quartas de final. Faltando 5 minutos para a bola rolar, as equipes ainda não pintaram no campo de jogo, mas nós já temos as escalas das equipes. Vamos começar com o mandante, o Tigre da Polícia Militar. Wesley, goleiro camisa 1, Léo Ceará camisa 2, 3 para Teixeira, Ronald camisa 4, Emerson Sobral primeiro volante camisa 5. O 6 é o lateral esquerdo Maurício, Alonso voltando à equipe titular camisa 7, Renan DJ 8,
Hudson 9, Erisson 10, Wilker 27. É o time do Felipe Soares e Ricardo Silva. Chama a atenção, pelo menos em termos de numeração, o Erisson é 10. Na última partida ele fez o gol, jogou mais na ponta esquerda. Pelo menos pela numeração, o Erisson vai jogar mais no setor de meio campo. Essa é a indicativa, né? A indicação de acordo com a numeração. É, para ver aquilo que eu falei agora há pouco, o Tiradentes precisa ir para frente, jogar, né, mostrar um jogo melhor do que o último jogo que a gente acompanhou aqui. Talvez essa mudança aí de campo, dentro do campo, o técnico com ela busca aí trazer o time mais para frente, tomando também um certo cuidado ali no setor do meio de campo. A gente viu muitas bolas no meio de campo no jogo passado perdidas, para que ele possa ter uma consistência melhor e daí, quem sabe, sair com a vitória aqui hoje no jogo, o Igor. Do outro lado, nós temos o Icasa, o Verdão do Cariri, que vem a campo com a seguinte formação. Fábio Goleiro, camisa 1, Felipe Dias, camisa 5, Boré, camisa 6, Juliano Ricardo, camisa 8, Júnior Batata, veste a camisa 9, Dudu Itapajé, 11, Jonas Alves, 13, Juan, 14, Mário Sérgio, 17, Ramon, 25 e 28 para Davi. Leandro Campos é o técnico da equipe do Icasa. Rapidamente vamos confirmar também a arbitragem na parte inferior do seu vídeo. Denis Garcês é o árbitro principal. Alden Christian, auxiliar de número 1, vai ficar na parte baixa do seu vídeo. Juliano Andrade vai ficar na parte alta do seu vídeo. Lá do outro lado é a assistente de número 2, Felipe Moreira, é o quarto árbitro da partida. Deixa eu aproveitar e passar no chat, né? Ver o que o torcedor tá dizendo. Ó, o Vitor Pereira tá pedindo um alô pro Vitinho. Deixa eu ver quem mais aqui. Alice Alencar, pra cima Verdão. O chat, neste momento, predominando com cores verde e branca, né? Mas certamente o torcedor do Tigre está nos acompanhando. Ô, Igor, vamos logo antes do jogo estipular a meta para de likes? Vamos deixar começar, né? Porque já passamos de 110. Pronto, então vamos pros 250, então? Eu acho que 250 vai bater só no primeiro tempo. Só, viu, no cara? Primeiro tempo, justo, primeiro tempo. 250 a 300. Ó, e só sobe a quantidade de likes, ó. Só sobe a quantidade de likes. O cara de Cearense, certamente uma região muito receptiva, né? Para com a FCF TV. E muito interessante também, Igor, é que naquela região do Cariri, na primeira divisão, permaneceu o Barbalha. Isso. Só teve o Barbalha esse ano. Certo. Poderá ter dois times. Ou três do Cariri, daquela região do Cariri, na primeira divisão, na Série A, vou colocar assim, do Campeonato Cearense para o ano que vem. Isso fortalece ainda muito mais, né? O futebol da região do Cariri, que seria aí já tem o Barbalha, o Icasa e o Guaraju. E o Cariri. E o Cariri, aliás, né? O Cariri. Todos então, estão classificados neste momento, né? Para as próximas fases. Então é uma oportunidade, é o fortalecimento do futebol daquela região. E eu dando uma olhadinha na tabela, Ricardo, o Icasa já classificou-se, só não sabemos se na semifinal ou na quarta de final. O Tirol e o Guarani já têm as duas equipes 9 pontos. Se nós olharmos para o sétimo colocado, que é o Pacajus, que é a primeira equipe fora do G6, o Pacajus tem 5, pode ir a 8. Ou seja, as três equipes do Cariri Cearense já classificadas para a próxima fase. É isso que a gente está falando, já aí fortalecendo mais ainda. E precisa, né, Igor, o futebol do interior, que a gente sabe da história dos times do Cariri, do Icasa. Já fez bate e volta em Juazeiro para narrar futebol? Transmitir futebol? Não. Ainda não? Não. Experiência não. Eu estive recentemente em Barbalha, fazendo Barbalha e Caucaia, né? Pela primeira. Lá pro portal Show de Esportes, né? Mas, e também pela TV da Federação, pela FCF TV, também já tive como repórter em alguns jogos e tudo. Mas, o fato que eu quero chamar a atenção é que eu vejo esse reavivamento, vou colocar dessa forma, Igor, esse reacender do futebol do Cariri. E precisa, porque fez história, o Icasa é um grande time. O Guarani de Juazeiro é um grande time. Andando pelas ruas de Juazeiro, quando eu estive recentemente,
não vi muita as camisas dos times. Vi uma ou duas pessoas, torcedoras, no meio da rua andando, transitando com a camisa do clube. Geralmente a pessoa no dia a dia anda, né? Com a camisa do seu clube e tudo. Isso falta, talvez falta isso, essa massificação, os times mostrarem um trabalho maior, voltarem às grandes competições, para que o torcedor do Cariri possa voltar a criar gosto pelo seu clube e fazer sempre essa festa maravilhosa. E eu tô para ver, Ricardo Silva, a Paula. É uma pessoa com tantos sobrenomes como a Paula, viu? Desta vez... Não é a Paula com o sobrenome Tejano, é a Paula com o sobrenome Vadinho. Aí você juntou as duas coisas e não dá muito certo, não. O Ramon Capistrano tá fazendo trocadilho aqui, mandando mensagem, ligado na nossa transmissão. As equipes já pintaram no campo de jogo, né? Tá por ali o treinador do Tiradentes, o Hudson, juntamente com o capitão da equipe, o Felipe Dias. As equipes vão trocar de lado e a bola rola daqui a pouquinho na tela da FCF TV. Torcedor também fica de olho porque nós teremos uma outra partida acontecendo simultaneamente, né? A partir de 20 horas a bola rola lá no estádio Presidente Vargas. A bola já está rolando, né, na verdade, para Tirol e Maranguape, saindo gol lá. A gente traz a informação aqui. E a gente vai trazer uma informação, Ricardo, que... Pouco antes da bola rolar, nós tivemos uma queda de energia aqui no município de Caucaia, tá? Só para deixar claro que não foi problema no sistema de energia do estádio, né? Com isso, as equipes atrasaram o seu trabalho de aquecimento. Obviamente, a partida atrasa um pouco mais. Só repetindo, é um problema na energia no município de Caucaia que não tem absolutamente nada a ver com a administração do estádio. São coisas que acontecem, época de chuva, são coisas que acontecem, Ricardo. É, e tem acontecido bastante, né, aqui no estado do Ceará, aliás, é no estado do Ceará todo, que mais uma vez me retratando a barbalha, no, já quase no finalzinho, aos 35, 36 minutos do primeiro tempo lá no jogo do Barbalha e Caucaia, faltou energia também geral, né, naquele dia lá na região. Então foi uma falta de energia geral, não só aqui nas imediações do estádio Raimundo Oliveira, como em vários bairros do município de Caucaia, tivemos essa informação, mas já restabelecido, e a gente torce e espere para o bom andamento do jogo, que não tenhamos mais problema aqui hoje, né? A bola vai rolar aqui no estádio municipal Raimundo de Oliveira. A saída vai ser do Tigre da Polícia Militar. E você vem conosco na tela da FCF TV, placar de momento, Tirol 0, Maranguape também 0. E quem tá torcendo literalmente contra o Maranguape é a galera do Pacatuba, porque uma vitória no Maranguape hoje praticamente rebaixa a equipe do Pacatuba. Poderia chegar a 5 pontos, teria que tirar um saldo muito grande com relação à equipe do Pacajus. Situação complicada do Pacatuba. A bola vai rolar no estádio Raimundo de Oliveira, você vem conosco na tela da FCF TV. Bacana demais ter a presença do torcedor. Denis Garcês apita pela primeira vez. Bola rolando, você vem conosco na tela da FCF TV. Já vem o Wilker na jogadinha ensaiada pela ponta esquerda. Tenta fazer o cruzamento por baixo. A bola acabou indo pela linha de fundo. Escanteio. Chega a informação de gol lá no PV, já a gente atualiza a tabela, é o que mais nós vamos fazer aqui na nossa transmissão. 30 segundos de bola rolando, o primeiro escanteio é pro Tigre, cruzamento, sai Fábio para fazer a defesa. Tem gol lá no estádio Presidente Vargas, gol do Tirol. Com isso o Tirol vai chegando à liderança da competição neste momento. Com 16 pontos. O detalhe, Ricardo, é que o Tirol faz hoje seu último jogo nesta primeira fase. É, ele chega à liderança provisória, mas acaba pra ele, né? Porque nós temos 9 equipes disputando o campeonato, consequentemente uma equipe folga por rodada. Uhum. E o Tirol não folgou ainda, vai folgar na última rodada. Então acaba pra ele e vai
acumular os seus pontos e aguardar de camarote o resultado da última rodada. Exatamente, o Tirol já classificado. Aliás, do Guarani de Juazeiro pra cima, todo mundo classificado. Tirol, Icasa, Itapipoca, Cariri e Guarani de Juazeiro. A última vaga, né, dentro dos seis primeiros, está entre Tiradentes, Pacajus e Maranguape. Mas cai entre nós pro próprio Tiradentes, Ricardo. É daí que eu falei a importância do jogo, e eu falei agora há pouco que o Tiradentes tem que tomar uma atitude diferente hoje, que hoje vem com seu material, com seu material tradicional, né, suas camisas tradicionais. Na última terça jogou de branco. É, vencer esse jogo para garantir, só depende dele, né, a classificação. O Tigre domina, a bola fica no pé do Teixeira, conduz a jogada, domina, sai jogando por dentro. A bola passa no pé do Hudson, faz a parede, acaba perdendo e Casa não consegue retomar. Quem fica com a bola dominada é o Emerson Sobral. Sai jogando aqui na esquerda, toca a bola e tira dentes. A bola passa no pé do Wilker, fintou o primeiro marcador, tocou, bom passe na esquerda. O Maurício não conseguiu fazer o domínio. Acabou a bola resvalando no Maurício e indo para fora, arremesso lateral. É pro Icasa. Neste momento, o Tirol está chegando a 16 pontos, o Icasa é o segundo com 15, o Itapipoca é o terceiro com 13, Cariri quarto com 9 pontos, Guarani de Juazeiro quinto com 9 pontos e o Tiradentes é o sexto colocado com 9 pontos. Um empate não é de todo ruim para o Tiradentes, porque ele abriria 3 pontos de vantagem, né, com a situação de momento, em relação ao sétimo colocado, Pacajus, faltando um jogo. E aí, além dos 3 pontos, Ricardo Silva, o Tiradentes tem uma vantagem de 2 gols de saldo. Então, não é tão ruim o empate para o Tiradentes, mas claro que a equipe busca a vitória e ataca agora. Sai jogando pela ponta esquerda, o Maurício acabou chutando a bola em cima do adversário para ganhar. Arremesso lateral. São os números do Campeonato Cearense Série B. O Magrinho está lá em Itapajé. Renan Lopes já está dizendo que o Icasa, pelo menos na visão do Renan Lopes, ainda não se encontrou em campo. É muito cedo, né, Ricardo, para dizer isso? Mas o torcedor está no direito dele de participar. Tá no direito de participar. Realmente não se encontrou em campo. Eu vejo uma movimentação bem maior da equipe do Tiradentes, que vai descendo agora para o ataque. Wilker tenta passar por dentro, acaba não conseguindo dominar. A defesa do Icasa fez o corte, a bola fica em favor do Tigre. Sai jogando o Icasa, recupera. E aí a bola vai sobrar aqui na ponta direita. O Mário Sérgio levou a burdoada. A primeira falta favorece a equipe do Icasa com 5 minutos de bola rolando. O Icasa, Igor, que anunciou nas últimas horas, é o Regineudo, zagueiro, né? Tá no banco. Camisa 3. Né? Camisa 3, estava atuando no Caucaia e foi contratado pela equipe do Icasa, anunciado hoje ou ontem nas redes sociais. A falta é pro Icasa. O Icasa, que juntamente com o Itapipoca são as únicas equipes que ainda não perderam na competição. Números importantes do Icasa. E o Denis Garcês vai lá, eu converso com alguém do banco. É o banco do Tiradentes, né? Aí, a nossa direita, Ricardo Silva. Sim. É, tá conversando com alguém ali, né? Conversando ali com o banco. Tô fazendo silêncio proposital para tentar ouvir aqui, já que nós estamos bem próximos do campo de jogo. Vamos tentar ouvir. A impressão é que ele pede que alguém saia. Não veio, vou ver aqui. É, o quarto árbitro da partida, o Felipe Moreira, tá indo no banco, fora da imagem do nosso internauta, tá indo no banco do Icasa, né? Como, realmente como se tivesse alguma pessoa não autorizada, né, no campo de jogo. E aí que tem que corrigir mesmo é o delegado da partida, o quarto árbitro. Tudo ok, a bola volta a rolar aqui no estádio Raimundo de Oliveira com a falta pro Icasa. O Ramon joga a bola na área, na frente, bola longa. Wilker faz o corte, não é muito a dele marcar. Acabou perdendo, a bola sai pela linha de lado, arremesso é verde, é do Icasa.
Arremesso lateral pro Icasa. O Júnior Alves, lateral direito, vai fazer a cobrança. Com as mãos ele joga a bola na área, a bola fica viva, chuta em cima da marcação, jogador do Icasa. Foi o centroavante Júnior Batata para ganhar. Escanteio pro Icasa. Escanteio pro Icasa. Vem bola na área. O Dudu Itapajé preferiu cobrar curtinho. Ela vai sobrar pro Icasa. Cruzamento sobre a defesa. O Jonas fez o cruzamento. A defesa levou a melhor. Já já eu dou uma passada no chat. Já já eu mando a mensagem do nosso internauta. Jonas Alves fez o cruzamento. A bola já havia transposto a linha de lado. Arremesso lateral. Ó, Ricardo. Aquela meta de 200 já foi, viu? Já somos 233 likes agora. Vamos dobrar para os 400 aí. Eu acho que dá para bater os 500, viu, Ricardo? Somos 1.500 internautas neste momento. Vamos bater os 500, galera? Só depende do torcedor do Tigre e do torcedor do Icasa. E da turma que tá secando, né? Certamente torcedores de outras equipes. O Icasa desce pela ponta, a bola passa pelo Júnior Batata, fica pro Jonas. O Jonas conduz a jogada, a bola sobra na ponta direita. Dudu Itapajé, dentro da área, a batida do Júnior Batata, sem direção. A bola acabou indo pra fora. Agora Ricardo Silva, vamos ver junto a repetição do lance, ó. Essa turma pela direita tá bem entrosada, viu? O Dudu Itapajé, o Júnior Batata saindo um pouco da área, o lateral Jonas Alves. Estão se entendendo pelo lado direito. É, se entende. E o Dudu Itapajé é um jogador muito ali da presença de área e oportunista. É, conheço um pouquinho do futebol do Júnior, do Dudu, perdão. E se ele tiver uma oportunidade, ele vai deixar dentro do gol. É isso, a gente sabe disso, do potencial do jogador. Preciso que o Tiradentes também tenha cuidado no contra-ataque. Agora um número interessante, Ricardo Silva, é que pelo menos em termos de números, as duas defesas são equivalentes. O Icasa, assim como o Tiradentes, cada equipe sofreu apenas 4 gols na competição, juntamente com o Itapipoca, né, são as 3 melhores defesas do campeonato. 3 gols sofridos em 6 jogos disputados até aqui é um número bastante interessante. Wilker, agora deslocado para a ponta direita, conduz a jogada, perde, ela volta para o Davi, aciona o lateral direito, o Jonas Alves. O Jonas rompe a fronteira do meio campo, toca de lado, a bola sobra pro Dudu Itapajé, tenta passar, cai ao solo e a arbitragem disse, segue o jogo aqui no Raimundão. A bola sobra pro Erisson, o Erisson mais deslocado pro meio, acaba não conseguindo progredir. E aí a defesa do Icasa corta, a defesa do Tiradentes rebate. E a bola fica no bate-rebate. É, tem um jogador do Icasa caído aqui à nossa direita. Fora da nossa, fora da fora, visão do nosso internauta. Você deve ver agora com essa chegada do Icasa. Batendo de longe, a bola acaba indo para fora. O Jonas Alves está caído ao solo. Primeira finalização, segunda finalização do Icasa, melhor dizendo, a bola acabou indo sem direção, posse de bola pro Tiradentes em cobrança de tiro de meta. E o Jonas, rapaz, está caído, muscular, Ricardo. Coloca a mão ali na parte posterior da perna direita. Não sei se vai dar pro Jonas não, hein? Vamos observar os sinais, vai, né? Vai tentar tá jogar. Ó, parte posterior da perna direita, vamos aguardar, ver se terá condição o atleta do Icasa. Muita gente participando, muita gente interagindo, ó, já somos 300 likes, 300 fechados, os 500 vão vir. 10 minutos, bola rolando aqui no estádio municipal Raimundo de Oliveira. O Mário Sérgio desce pela ponta esquerda, fez o cruzamento de esquerda, afasta de qualquer maneira a defesa. Tive a impressão do corte do Maurício para jogar a bola para fora, um corte providencial. Arremesso lateral é pro Icasa. Eu tô aqui na observância que acho que já houve ali uma.
Movimentação de mudança, vou ver aqui, viu? É tanto que quem vai fazer a cobrança do arremesso é o Dudu Itapajé. Deixa eu ver se é ele mesmo, pela numeração é ele. É o Dudu Itapajé. O Dudu vai jogar essa bola na área. Lançou com as mãos. A zaga corta. O Júnior Batata não consegue progredir. E a defesa de um lado rebate, do outro rebate. Ela volta pro Erisson. Deixou passar pro Renan DJ. Mais avançado agora. Abre na direita. Bom passe. Bola na direita. Sai da área o Hudson. E aí não é muito a dele, ó. Mesmo assim ele consegue, faz o cruzamento. Se ele sai da área, alguém tem que ocupar o espaço do Hudson, coisa que não aconteceu nessa jogada. O Icasa consegue recuperar. O Icasa avança. Inversão de corredor, a bola vai sobrar aqui na ponta direita. Quem desce é o Dudu. Aciona o Juliano Ricardo. Acabou faltando gente agora no corredor direito, Ricardo Silva. Vai sair o camisa 3, realmente. 13, né? O 13 vai estar saindo. E entrando o 2. Sai 13 no Icasa. Eu imagino que seja Ed, né? É o Jonas Alves. Né? E entra Ed, camisa 2. Ed, camisa de número 2. Entra, portanto, no lugar do Jonas Alves. Quando o jogador, Ricardo, com 10 minutos, 0x0, cai, fica parado. É gente que trabalha com futebol. Gente que já tem uma certa experiência, né, de algumas, muitas transmissões, já percebe logo que... De algumas poucas, muitas, né? Isso. Como diz o amigo da gente. Da última vez que eu fiz o levantamento, eu tinha passado de 150 transmissões só na FCF. É, a gente tem essa modesta parte, a gente tem essa experiência, nós temos, porque é o nosso trabalho, né, Igor? A gente está nos campos, no dia a dia, quando não está no campo, está assistindo ao jogo em casa, essa questão toda. Então, esse tipo de levou a mão na coxa, levou a mão no joelho, levou a mão no tornozelo, não é música, não. É dor. E eu digo mais, Ricardo, E substituições. Normalmente, quando o atleta dá aquele grito e fica se batendo no chão, normalmente não é nada demais. Quando o atleta fica paradinho ali, aí realmente preocupa mais. A queda, bater no chão, às vezes é teatro, né? O Alexander Gomes, respeito, qual o teu salário, narrador, ó? O homem, o passe do narrador aqui é caro. Nas horas vagas, o narrador trabalha como engenheiro, né? Eu não sei quanto é, mas é mais do que o comentarista. Posse de bola pro Icasa. O Icasa tem mais a posse neste momento. No PV, vai vencendo o Tirol, né? 1x0, o Tirol vence a equipe do Maranguape. O Tirol líder da competição neste momento. E a posse de bola é pro goleiro Wesley. Wesley que foi o destaque, né, pro torcedor do Icasa, que não acompanhou o jogo, mas certamente o torcedor do Tigre lembra. Pelo menos 3 intervenções importantes na última partida entre Tiradentes e Maranguape. Wilker foi empurrado, puxado, agarrado e a falta foi marcada. A falta favorece o Icasa. Aliás, o Tiradentes, perdão. 0 pro Tiradentes. 0 pro Icasa. E a galera tá curtindo ver a nossa transmissão. Somos 2K de torcedores simultâneos. Não tem como a gente ler. Será que vem batida? Bola aberta na direita. Vai ser feito. O cruzamento por baixo. A defesa corta mal. E o Renan DJ cabeceia pra fora! Numa jogada rápida, Ricardo Silva, vamos ver junto a repetição do lance, ó. Cá entre nós. Ele se ajeitou todinho, o lado direito todo pra ele, joga, vai pro esquerdo e aí... É, perdeu fora. O gol, né? Perdeu o gol. Não tem outro adjetivo, a não ser gol perdido. O Renan DJ cabeceou pra fora! Grande chance teve o Tigre da Polícia Militar. A posse de bola é verde, a posse de bola é do Icasa. Só que o Icasa não consegue progredir. Apenas protege o Maurício para deixar a bola sair. E o Carlos Eugênio está pedindo um abraço para o Harrison, para o Faustino, diretamente do Canadá. Aliás, deixa eu mandar um recado para a turma que está fora do Brasil, né? Certamente tem muitos torcedores
do futebol cearense espalhados pelo mundo, sábado, 16h40, nós teremos a final do Campeonato Cearense Superbet, a primeira divisão do nosso campeonato estadual. E o torcedor fora do Brasil acompanha a transmissão exclusiva aqui na tela da FCF TV. Toda a equipe da FCF TV Internacional mobilizada para transmitir o melhor, melhor do futebol. A turma que está aqui no Brasil, né, acompanha através das emissoras parceiras, né, da Federação Cearense de Futebol, da plataforma Gold, na TV aberta pela Verdes Mares, pela TVC e pelo site GE, além das diversas emissoras de rádio que certamente farão a transmissão. Tá fora do Brasil, quer acompanhar a final do Campeonato Cearense Superbet? Se liga na FCF TV. Erisson faz a jogada lá na direita. A defesa do Icasa corta. O Alonso não consegue progredir. Falando de Alonso, Ricardo, acho que é a primeira vez que eu falo o nome dele, né? Camisa 7. Isso. Apesar ele tá de que ele... meio que apagado. Mas foi jogo, ele, né, que fez o cruzamento, né? Que acabou resultando na finalização do Renan DJ. Mas concordo com você, Ricardo. Tá meio apagado, né, o Alonso na partida. E é um jogo que não tem aquela mesma dinâmica do jogo que a gente viu aqui na terça-feira, Igor. Não sei se você concorda comigo. No jogo de terça-feira, foi um jogo mais corrido. Os times buscaram mais o gol desde o início da partida. Você viu que o Tiradentes no jogo passado, no primeiro lance, já quase abriu o placar. Hoje eu já não vejo. A gente vê muito jogo, muito preso assim no meio de campo. E o Pedro Marques, de Leiria, Portugal. Posso estar enganado, mas o Pedro já esteve conosco, né, nas transmissões internacionais, né? Wilker domina. Hudson se projeta pela área. Wilker vai pro X1. E aí ele prefere tocar. Júnior DJ. Wilker voltou. Júnior. Passe pro Hudson. Wilker vai marcar. Bateu. Fez a ponte. Segurou e bateu roupa pro goleiro. Eu imaginei que o Fábio poderia até segurar a bola. Ele acabou largando. A defesa estava atenta e fez o corte. A defesa do... Vamos ver juntos a repetição, ó. Uma tabelinha marota, um chute até despretensioso. E essa bola era defensável e foi defendida, mas era uma bola que o goleiro poderia segurar, Ricardo. Ou segurar ou tentar espanar para, né, fora, né? Porque levou perigo, ele por pouco ele não consegue alcançar a bola ali. Sorte, né, que a defesa verde estava atenta, né? Quase 20 minutos de bola rolando aqui no Estádio Municipal Raimundo de Oliveira. Placar inalterado até aqui no PV. O Tirol vence a equipe do Maranguá por 1-0 e o Tirol vai chegando na liderança. A Sirlene Souza, em Portugal, ligada na nossa transmissão. Pois é, rapaz, a galera fora do Brasil também acompanhando a FCF TV. Só reforçando o recado, sábado tem Campeonato Cearense Superbet, nossa primeira divisão, e o torcedor fora do nosso país acompanha a transmissão aqui na tela da FCF TV. Domingo, certamente nosso coordenador Jaime Senna, Patrícia, estão pensando nas escalas, porque tem rodada cheia de Campeonato Cearense Série B, e onde tem futebol, tem equipe da FCF TV. Estão dando até carão no narrador, porque tá falando do jogo do Tirol, ó, Ricardo. Mas a gente tem que informar, né? FCF TV é feito para todos os clubes. E o resultado lá do Tirol interfere direto na tabela de classificação. Interessa pro Icasa, interessa também pro Tiradentes. Toca a bola o Tiradentes. A bola foi mal passada, o Icasa recupera. Bola passa no setor de meio campo. Quem domina é o Davi. Distribui bem na ponta esquerda. Grande jogada do Icasa pela ponta esquerda. A finalização acabou levando pra fora. Pois é, o narrador levou carão, ó. Faz parte. Eu vejo aqui, Alessandro, o... Igor. os amigos acompanhando a gente lá de Pernambuco, lá de Exu, a terra de Luiz Gonzaga, né? Acompanhando aqui a nossa transmissão. É espetacular poder falar para esse pessoal, né, transmitir e levar
a nossa voz, a voz do cearense, Brasil afora, mundo afora, né? Mais do que nossa voz, nossa forma de falar, nosso, né? Futebol, o futebol também, né? E bom cearenseis. Wilker, vai pro X1, vai pra cima do Ed, o Ed fica na primeira, na segunda o Ed consegue fazer o corte pra mandar a bola pra escanteio. Alô, Jalim, rapaz! Seu sobrenome não posso ler não, tá? Porque senão vira o um meme. Tá ligado na nossa transmissão. Pois é, rapaz, a audiência no exterior, espetacular. E é fruto, né, do trabalho da FCF TV Internacional, né? O torcedor fora do Brasil vai conhecendo o trabalho da FCF TV. Escanteio pro Tiradentes. Escanteio pro Tiradentes. Vem cruzamento pra área, sobe a defesa verde. Posse de bola é pro Icasa. O Icasa tenta marcar o primeiro gol. O corredor esquerdo tá livre, só que o Erisson foi bem demais e faz o corte. A posse de bola é favorável à equipe do Tiradentes. No bate-rebate, a bola vai ficar fácil pro Ed. E o Ed, hein? O Ed entrou num veneno grande porque o Jonas Alves tava bem demais na partida, o Ricardo. É, e com certeza a equipe do Icasa sente a saída do atleta. Agora é uma saída necessária, o jogador se machucou, sentiu a coxa, né? Então não tem condição de permanecer no jogo. O camisa 2 que entrou, o Ed, ainda não conseguiu encontrar, né, o seu jogo. Espero que possa conseguir no decorrer da partida, mas até agora eu ainda acho que o Tiradentes busca muito mais o gol do que a equipe do Icasa. E a Ana Júlia, rapaz, de 9 anos, ligadinha na nossa transmissão. Valeu, valeu, Júlia. Fique conosco na FCF TV. Ela é torcedora, penso eu, do Icasa. A falta é pro Wilker fazer a cobrança. Tem o Wilker, tem também o Renan DJ, vai ser autorizado. E o que passa? Jogadinha ensaiada. Alguém faltou um ensaio? Novamente, tem a posse de bola o Tigre da Polícia Militar. Estão perguntando até se vai rolar vai a cearense na transmissão. Às vezes rola, né? A turma na arquibancada. Olha tudo, né? Tem até alguns torcedores aqui animados, né? É, a turma do Tiradentes, né? Os familiares, os torcedores do Tiradentes aqui marcando presença. Ultrapassagem do Juliano Ricardo, fez o cruzamento, buscando o Júnior Batata, afasta a defesa. Estava livre o Júnior Batata para finalizar antes do passe chegar nele. A bola acabou sendo cortada e foi para fora. Posse de bola é verde, é para ir casa. Lembrar aqui também, Wilk, que amanhã, dia 28, tem Sub-17, Ceará e Santa Cruz. Lá no estádio Franzé Moraes. Você acompanha onde? Aqui na FCF TV. Você acompanha também o escanteio para ir casa. Desvio na primeira trave. Pro gol do Icasa! Na primeira trave, o Felipe Dias, volante, foi lá pra primeira trave, deu uma casquinha, o camisa 5 do Verdão, abre o placar, o Icasa, aqui no estádio municipal Raimundo de Oliveira. Vem comigo acompanhar a repetição do lance, cruzamento na primeira trave. E a jogadinha marota não deu a casquinha ao Felipe Dias. Desviou direto pro gol. É gol verde, é gol do Icasa. Abriu o placar, o Icasa voltando à liderança. 1-0 pro Icasa, Ricardo Silva. Olha, mostrando o Icasa que é porque está na liderança, né? Aproveitando a oportunidade, as poucas oportunidades que teve, chegou lá e já marcou o seu primeiro gol. Agora eu chamo a atenção, dois jogadores.
A batida de longe, sem direção, Ricardo Silva, pode concluir. É, o Felipe Dias estava sozinho na frente ali, dois jogadores atrás dele, esperando a bola, mas não marcou o Felipe. E aí ele desperta de cabeça, não tem nada a ver com isso. E o detalhe é porque estava tão livre, porque normalmente, essa bola na primeira trave, normalmente é desviada lá para a segunda para quebrar a defesa. Só que estava tão livre. E outra. Não tinha o zagueiro na frente dele, né? E o detalhe importante. Faltou o lateral esquerdo na primeira trave. Por quê? Tudo bem que é um escanteio que vem aberto, né? Em teoria. Mas faltou o lateral esquerdo ali para dar o apoio na primeira trave. A batida de longe, furou a defesa. Hudson! Gol do Tigre! Centroavante tá lá pra isso! Hudson, camisa de número 9! A defesa do Icasa já tinha dado bobeira no lance anterior! Vamos ver juntos na FCF TV a repetição do lance, ó. O Alonso veio por dentro, a batida de longe despretensiosa, Hudson livre, teve tempo de dominar, de girar, de bater no canto e vencer o goleiro Fábio! Tudo igual aqui no estádio Raimundão! Um pro Tigre, um pro Icasa. Ricardo Silva, não deu tempo. O Icasa usufruir da vantagem, tudo igual, não mais em 0-0, agora em 1-1. Não deu tempo nem aproveitar o gol, né? Agora, uma falha, né, do zagueiro. O primeiro zagueiro ali falhou, o segundo não conseguiu chegar, e aí o Hudson, que não tem nada a ver com isso, busca o gol mesmo porque é atacante, aproveitou e empatou o jogo. Quem gostou foi a turma do Ambos Marcos, a turma do Ovel e meio. Cruzamento para a defesa fazer o corte. Olha, não dá para acompanhar o chat. Se o chat já tava louco, agora que o chat enlouqueceu com esses dois gols. E aí, Ricardo? Você falou bem, não deu tempo e casa usufruir da vantagem. Não teve como, né? Não teve. Tiradentes em cima do lance, antes que deixasse o Icasa respirar, disse, não, tenho que resolver, foi lá e empatou. Fica o jogo aberto, empate, nós estamos aí a 28 minutos. Ô Ricardo, só lhe interromper, o Ceci Barros está mandando um boa noite e um abraço para você. Dona Ceci Barros mora aqui no bairro da Vila Góes, Novo Pabuçu, aqui no município de Calcaia. Um abraço, Dona Ceci, um beijo no seu coração. E... não deu tempo nem se organizar a equipe do Icasa, já sofreu o gol do empate e deixa tudo igual novamente. Vamos lá, 28 minutos, o empate agora é diferente, é 1-1. O empate é 1-1, tudo igual aqui no estádio Raimundão. Em 5 minutos tivemos um gol verde, tivemos o gol do Icasa, tivemos também o gol do Tigre. Empatando o jogo, então tá tudo aberto. A posse de bola é favorável ao Icasa em cobrança de falta. A falta é perigosa, a falta é verde. A falta é pro Icasa, de muito perigo. Tem uma conferência de jogadores do Icasa para fazer a cobrança. A falta... é pro Icasa, tem ali, ó. Deixa eu ver quem tá ali. Tem o Dudu Itapajé. Tem o Davi. Tem o Edi, que entrou no primeiro tempo. É falta perigosa. Tá mais pro camisa 28, Davi. É de uma certa distância. Conta os passos, ô Davi. Não é o Davi, não. A batida pro gol do Júnior Batata. Acaba a defesa cortando. Voltou na frente, a batida pro gol do Júnior Batata. E acabou a bola indo pra fora. E o Jalim, rapaz, segue na nossa transmissão. O Cuca, rapaz, também tá ligado. Tá amando nossa live. Parece aí um tiro de canhão aí do Batata. Opa, Ricardo, viu? Opa! Isso. Torcedor do Icasa agradece essa bobeira da defesa.
Só que estava atento o goleiro Wesley para fazer a defesa. Obrigado, Marcos Ramon. Gostando da nossa transmissão. O Icasa desce. O Icasa tenta desempatar. Jogou! Gol! Do Icasa! O Davi estava atento. O Davi estava on. Recuperou a bola em casa. Uma bola recuperada rapidamente. O camisa 28 do Davi invadiu a área. Eu não vou tocar pra ninguém. Eu vou resolver tudo sozinho. Foi bem demais o camisa 28. Repetição do lance pra você. Ele poderia cruzar. Poderia dar o passe. Não. Resolve somente o Davi. Faz o segundo gol do Icasa. Três gols apenas do primeiro tempo. Dois pro Icasa. Um pro Tiradentes, Ricardo Silva. Parece ser um jogo de muitos gols. Depois dos 25 minutos, os times resolveram abrirem as porteiras, né? Belíssimo gol aí do Davi, do Icasa. E ampliando 2-1. Agora, o que precisa fazer? Não se retrair, mas se resguardar um pouquinho lá atrás na zaga, para não sofrer o empate, quem sabe ampliar esse placar. E o Icasa voltando à liderança da competição até aqui. Já vou dar uma passada na tabela de classificação. E mais do que isso, Ricardo, matematicamente, o Icasa garantindo vaga no G2. Então o Icasa, com este placar, pula a fase quarta de final, já está indo bater lá na fase semifinal. Então, resultado importante demais para o Icasa. E o Tiradentes continua ali na sexta colocação, vai disputar vaga na última rodada. O Icasa é o líder, 17 pontos. O Tirão é o segundo com 16. Itapipoca, terceiro, jogou hoje mais cedo, tem 13 pontos. Cariri tem 9. Guarani de Juazeiro também tem 9 pontos. Quarto, quinto colocados. Sexto colocado, fechando a vaga na próxima fase, né, no G6. O Tiradentes. O Tigre tem escanteio, cobrado, toque de cabeça foi verde, foi da defesa. Ela vai voltar pro Davi, autor do gol, Wilker consegue recuperar. O Davi também recupera, só que pro Icasa. Vai Wilker, vai Davi, melhor pra defesa, que recua a bola de forma estranha. Vai sair jogando, goleiro Wesley. Espacha a bola pra frente, no bate e rebate. A defesa do Tiradentes não corta, ela vai ficar pro Júnior Batata. E aí soltaram a mão do gogó dele. Claramente deu pra ver que foi uma proteção com o braço. Não chegou a ser uma agressão. E aí também é demais. Mas o jogador do Tiradentes foi proteger, levantou um pouquinho demais o braço. Um braço solto ele, né? A falta foi marcada. Agora, o Tiradentes ainda tem a situação de que o Maranguape, a derrota do Maranguape, o Tirol tá segurando o Maranguape lá onde ele está, né? E o Pacajus já perdeu, e né? E o Pacajus já perdeu no jogo de hoje. É. Então, de qualquer forma, a equipe do Tiradentes está ali entre os seis que seguirão. Ele está em sexto, literalmente. A falta é para o Icasa, com 34 minutos. Depois da falta, vou tentar dar uma passada no chat. É de muito longe. Será que vem batida direto para o gol? Será que vem sapatada para o gol? Vem batida direto para o gol, sem direção. A bola acabou indo para fora. E lá no PV tem gol do Maranguape. Empata o jogo Maranguape, resultado que é ruim pro Tiradentes, porque o Maranguape pode chegar a 8 pontos na última rodada. Isso. O Tiradentes, se não conseguir vencer, né, se acabar sendo derrotado, o Tiradentes permanece com 7 pontos. Neste momento, virtualmente rebaixado, nós temos o Pacatuba. Por que virtualmente? O Pacatuba pode chegar a 5 pontos, empatar com o Pacajus e com o Maranguape. Só que o saldo do Pacatuba é de menos 11. O saldo do Maranguape é menos 2, então teria que tirar essa diferença de saldo de gols. Virtualmente, neste momento, o Pacatuba rebaixado. Brigam pela última vaga. Tiradentes, Pacajus e Maranguape. Com a vantagem do Tiradentes, que tem 7 pontos. Pacajus e Maranguape tem 5. É isso, Ricardo. É isso. Vai ser um domingo de muitas emoções na Série B, né, do nosso cearense, né? Com esses times aí, esses quatro times aqui. Posso trazer uma, né, informação, Ricardo? Pois não. Quem tá adorando esse empate lá no PV, sim, é o Itapipoca.
Porque o Itapipoca, o Tirol faz seu último jogo nesta primeira fase, vai chegando a 8 jogos. É a equipe que folga na última rodada. E o Itapipoca tem 13 pontos, pode ir a 16. Então o Tirol, classificado para a próxima fase, pode perder a vaga na fase semifinal direto, pode ir ter que disputar a fase quartas de final. Então o Itapipoca está adorando esse empate do Tirol. Então é briga na parte de cima da tabela e briga na parte de baixo da tabela e traz só essa emoção. Só quem não briga por né? nada, digamos assim, é briga o Icasa se vencer hoje, já está classificado, né? Porque eu digo assim, a briga do Tirol para permanecer na segunda colocação já é direto na fase final, né? Exatamente. São os números do Campeonato Cearense Série B que a gente vai trazendo pra você. Inversão de jogada da direita pra esquerda. A posse de bola é pro Tigre. Certamente o pessoal do Tiradentes sabe que precisa vencer. Ih, rapaz, canelada na bola. Ela acabou indo pra fora. E o Leandro Campos, ó. Tem alguém errado aí, tem alguém errado aí orientando o posicionamento dos seus jogadores. Na tentativa do Maurício, acabou não dando certo. O contragolpe é verde. O Júnior Batata deslocado. Fez o cruzamento. E aí, o Júnior Batata saiu da área. Ninguém ocupou aquele espaço. A bola acabou sendo rebatida pela defesa. Renan DJ sai jogando por dentro. A bola foi curta. O Erisson não alcança, mas a falta na origem do lance havia sido marcada. Agora você veja também, Igor e os amigos internautas, o seguinte: a diferença desse jogo para o jogo anterior. Até o momento eu não vi um cartão amarelo. Passou, né? E vamos ser justos, né? não houve cartão, porque não houve motivo. Faltas, né? Necessárias para cartão amarelo. Diferente daquele jogo que foi um jogo da terça-feira muito corrido, com muitas faltas e 7 ou 8 cartões amarelos e um vermelho. Só no primeiro tempo. Só, né? E todos os cartões corretíssimos, diga-se de passagem, pela situação daquele jogo, né? A falta é de longe, vem jogada na área, o toque de cabeça da defesa. A defesa do Icasa fez o corte, ela vai sobrar lá no direito pro Wilker. Fez o passe, tentou para trás, Renan DJ jogou a bola na área, subiu. Tive a impressão que foi até o Davi. Ela vai sobrar pro Erisson. A defesa fez o corte. Foi o Ramon que cortou na primeira e na segunda. Novo cruzamento, passa! Pelo Arlonso, ele é baixinho, não conseguiu finalizar de cabeça. O contragolpe era do Icasa. A defesa acabou cortando. Se tivesse um pouquinho mais de altura, o Arlonso certamente teria desviar essa bola pro gol. A bola é do Icasa. O Mário Sérgio tenta o drible da vaca pra cima do marcador. E acabou. E agora vem o primeiro cartão. Vem o primeiro cartão. Tive a impressão que foi pro camisa 7, o Arlonso. Vamos aguardar pra quem vai ser o cartão. Vamos ver pra quem aqui. Vamos aguardar para quem foi o cartão. Camisa 6. Foi pro Maurício. Maurício, camisa de número 6, levou cartão amarelo. E o Nick, né, que eu não posso ler junto, com o sobrenome Nakama. E ele não é japonês, ele é da turma do Trocadilho e está ligado na nossa transmissão. Ricardo, quinhentão já foi, viu, Ricardo? Foi. 495 likes. Então vamos dobrar agora, vamos para 1000, né? Será que vamos chegar num K? Vamos. Uma meta ousada. Vamos chegar. Mas eu confio no torcedor cearense, a turma que tá acompanhando a nossa transmissão. E o Luiz Diego, né, tá falando que o Icasa tem mais um jogo. Exatamente. Quem folga na última rodada é o Tirol, né? Então tem mais um jogo que vai ser importante pro Leandro Campos fazer os ajustes. Claro que o Icasa não vai dar moleza, né? Já. E a Bárbara Neto tá perguntando pro narrador a cura da calvície. Se alguém descobrir, mande no chat que eu também tô precisando. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Luiz Pereira, né? Ali no Parque Soledade, acompanhando o jogo aqui com a família dele lá.
e ouvindo o nosso trabalho. Abraço, Luiz Pereira. A falta é verde, a falta é pro Icasa. É o Luizinho, né? Luiz Pereira me chama então, de Luizinho. Abraço, Luizinho. Tem o Dudu Itapajé e tem o Davi. Tem o Davi e tem o Dudu Itapajé. Dudu Itapajé jogou na marca do pênalti. Toque de cabeça, ela foi pra fora. Desvio de cabeça. Voou nela Wesley. Não sei não, hein? Sei se o Wesley ia alcançar essa bola, não. Acabou a bola. Indo pra fora. Erilson Pereira acompanhando em boa viagem. Não dá pra... Olha, galera, é incrível a audiência do cara ali cearense. Não dá absolutamente pra acompanhar todas as mensagens. O camisa 9 da equipe do Icasa, o Júnior Batata... Teve cartão. Já vi. Tive a impressão que foi pro Davi, foi pro capitão da equipe. Deixa eu anotar aqui, rapaz. Tive a impressão que foi pro camisa 5, Felipe Dias. Só confirmar aqui nas nossas anotações. Tive a impressão que foi pro Felipe Dias, camisa de número 5. Já dá uma conferida. Já a gente confirma o cartão. Dedé do Gel ligado na nossa transmissão. Então confirmando aqui, ó. Felipe Dias, amarelado. Obrigado, galera. O chat nos ajudando. Olha o Tigre. Olha o Tigre. Cruzamento. Com um desvio na marcação, a bola acabou indo pra fora. Narrador é daqui mesmo, rapaz, de Caucaia. Narrador é calcaiense. A cobrança de escanteio é pro Tiradentes. Jogo bom, passa rápido. Vem cruzamento, vem bola na área, passa por todo mundo, afasta a defesa verde, afasta a defesa do Icasa. Ela voltou pro Emerson Sobral. O Icasa consegue recuperar. Não consegue progredir. Valeu, Arthur. Tamo junto. O Arthur corintiano ligado na nossa transmissão. Posse de bola é favorável à equipe do Tiradentes. Na direita, grande jogada do Erickson. Tocou de lado. Ela vai voltar pro Wilker. Wilker domina por dentro. Tocou, tabelou. Perdeu o controle da bola, Wilker. A chance de contra-golpear do Davi. Acaba não conseguindo progredir. Deu certo, passa por dentro. Ó. Será que vem versão de jogada? Aqui pra direita. A bola passa no pé do Dudu Itapajé. Tocou de lado. Ed, bom passe. Fez o cruzamento. A defesa não corta. Passa por todo mundo. Novo cruzamento. De cabeça, Léo Ceará. Fez o corte, afastou. Será que vem batida pro gol? Jogada pela esquerda. Novo cruzamento. Vai ser feito. Não, preferiu ir pro X1. Preferiu tocar de lado. Mário Sérgio, Davi. Toca a bola em casa. Boré. Poderia até ter feito o cruzamento. O narrador esperou o cruzamento, né? A bola acabou não sendo nem cruzada, nem lançada na área. Posse de bola é pro Tigre da Polícia Militar, Ricardo Silva. 44, primeiro tempo, 2-1 Icasa. É, e lá no PV, intervalo já, né, do primeiro tempo. É, tentou mais uma vez a equipe do Icasa chegar, mas dispensou uma oportunidade, mais uma oportunidade. Eu tava falando agora há pouco que o camisa 9 do Icasa, o Júnior Batata, já tentou 3 ou 4 vezes achar o gol com chutes fortes. Ele pega forte no chute. Então eu tenho pra mim que ele deve deixar o gol dele aí hoje, porque a gente vai observando os jogadores e o desempenho dos jogadores. E a gente acompanhando o futebol, a gente vê quando o jogador realmente busca ou quando o jogador não quer fazer corpo mole, né? 5 minutos. Aí é o tempo adicional. Vamos até 50 minutos, portanto, neste primeiro tempo. Primeiro tempo bastante movimentado. Intervalo de jogo lá no estádio Presidente Vargas. 1 pro Tirol, 1 pro Maranguape. Resultado que, olha, vai deixar tudo embolado para a última rodada. Lançamento na direita, Léo Ceará joga a bola pra fora. Essa bola foi cortada de qualquer maneira. Confirmação de 5 minutos na sua tela. Vamos até 50. Daqui a pouquinho teremos intervalo de jogo, né? Intervalo de jogo que vai trazer pra você
os melhores momentos, né, do que aconteceu hoje à tarde lá no estádio Pereira Teixeira. Vitória do Itapipoca por 3-2. Torcedor, acompanha no YouTube da Federação Cearense de Futebol e também aqui nos melhores no intervalo da partida. Wesley vai lá, evita a saída de bola, sai jogando e ganha arremesso lateral. Falando em YouTube, o torcedor pode acompanhar a Federação Cearense de Futebol em todas as redes sociais, né? Estamos no Facebook, no Twitter, no X, no Instagram e, claro, aqui no YouTube. E pra galera que tá fora do Brasil, audiência internacional muito grande, fique conosco no próximo sábado, né? Nós teremos a transmissão do Clássico Rei, Fortaleza e Ceará, 16h40, transmissão começando um pouquinho antes, 16h30, para você, né, que está fora do Brasil, puder acompanhar a final do Campeonato Cearense Superbet, 16h40, horário aqui de Fortaleza. Tenta por ali o Alonso, a defesa corta. E aí o torcedor faz a conta do fuso horário, né, vê quantas horas ele está de diferença. Oh. A batida, Ricardo! É, o goleiro do Icasa, Fábio, reclama que não houve desvio. Eu daqui eu senti daqui o toque da bola. Daqui eu percebi o desvio. Vamos ver o lance? É. Eu acho que se não desvia era rede. Eu acho que tem que estar um pouquinho mais atento. O goleiro Fábio já é a segunda vez que ele consegue afastar de uma forma estranha, digamos assim. Se essa bola vai na direção do gol, o jogo estaria empatado certamente. Novo cruzamento por baixo, a defesa corta. A bola vai saindo do outro lado, vamos ver. Vai a defesa, vai o ataque. Melhor pro ataque, melhor pro Tigre. Ô Igor. Diga lá, Ricardo. Abraçar aqui também o Joãozinho, que é irmão do Luizinho, que está acompanhando a gente também, o nosso trabalho pelo YouTube. Muita gente ligada na nossa transmissão. Cruzamento para dentro da área. Sobe de cabeça. A defesa para cortar. Com o Ramon para jogar a bola para fora. E a turma já tá pegando no pé do goleiro. Já já vou dar uma passada no chat. Vou dedicar um tempo generoso no intervalo para passar no chat, porque realmente o chat hoje tá frenético. O Icasa se defende, o Tiradentes ataca com 48, vamos até 50, cruzamento, afasta a defesa. E a chance de contragolpear agora é do Icasa. O Icasa tem o contragolpe à sua disposição. Lançamento na esquerda, vai ser marcada a irregularidade, porque estava adiantado o jogador do Icasa. E a Thalita Almeida, torcedor do Icasa, da base sub-15, né? Tá pedindo um abraço, o Henrique. Olha o Hudson, olha o Hudson, bateu pro gol, travado pela marcação com desvio, escanteio. Demorou demais a finalizar o Hudson. Acredito que ele esperou alguém chegar dentro da área. Demorou uma década pra finalizar, quando ele finalizou a marcação chegou. Escanteio pro Tiradentes. O Renan DJ vai fazer a cobrança. Último minuto do primeiro tempo. Vem bola na área do Icasa. Cruzamento. Afasta a defesa do Icasa. Ela vai voltar pro Tigre. Na esquerda. Renan fez o cruzamento de primeira. Foi bem o goleiro Fábio. Bem demais o goleiro Fábio agora para fazer a defesa. E o John Souza tá aqui na arquibancada, John? Eu não consigo te ver daqui não. Tá do lado direito do nosso posto de transmissão. Tá aqui no estádio com o celularzinho na mão. Não é aquele outro celular, tá? O celular, o smartphone, né? Ligado na nossa transmissão. No momento em que termina o primeiro tempo, Denis Garcês apita pela última vez. Intervalo de jogo, um Tiradentes, 2 Icasa, Ricardo Silva. É, um bom jogo depois dos 25 minutos, 28 minutos do primeiro tempo, quando os gols começaram a sair, os times acordaram e aí o resultado está aí 2-1 para a equipe do Icasa. Até os 28 minutos do primeiro tempo a gente não via muito, não via esse dinamismo no jogo, mas eu via que a equipe do Tiradentes buscava mais o gol, apesar de ter saído perdendo ainda na... Né? E buscando o empate depois. E o Icasa abriu o placar.
sofreu imediatamente, nem sequer deu tempo de comemorar muito, nem aproveitar a vantagem no placar, e já sofreu o empate. E aí, numa jogada, em um gol bonito, o gol do camisa 28 aí do Icasa, o Davi, e aí o Icasa passou à frente de novo do jogo e tentou, e botou, equilibrou um pouco mais o jogo nesse restante final do primeiro tempo. Eu considero que foi um jogo bom a partir dos três gols, ou do primeiro gol, em que um time busca o empate e precisa sair. É um resultado que não é bom ainda para a equipe do Tiradentes, precisa ser conversado e repensado para o segundo turno. Para o Icasa é um excelente resultado, é manter o ritmo, tentar não sofrer mais gols e, se possível, ampliar o placar aqui no estádio Raimundo Oliveira, Igor. Ó, Cícero Nogueira, Dion Souza tá aqui no estádio ligado na nossa transmissão. Tem uma dupla aqui, rapaz. O Rodrigo Barbosa estão ligados também. Ivo Ferreira, Rodrigo Gomes, Atila Abreu. Jogo bom, bem narrado, valeu. Tem um nick aqui, rapaz. É a dupla, né? Volim e o Jalim. Não posso ler os sobrenomes porque é da turma do trocadilho Ricardo Silva, já imagina. Não pode ler não, desse jeito pode não. O João Coutinho tá pedindo um alô pro Marcos Fernandes, ligado na nossa transmissão, Eduardo Santana, Maracanã em peso, Matheus Tavares, enfim. São muitas mensagens no chat, já passamos de 613 likes. Obrigado, galera. A galera tá curtindo o jogo, gostando demais da nossa transmissão. Neste momento, torcedor do Icasa, feliz da vida, Ricardo. Ô, Igor, 613 likes. Vamos voltar pro segundo tempo pra passar dos 1000 likes. Exatamente. É a meta, galera. 1000 likes. Vamos deixar o like, que o torcedor cearense certamente não decepciona. Harrison Faustino, rapaz, tá mandado um alô. Chegou agora, Harrison. Seja muito bem-vindo. Obrigado pela nossa transmissão. Bem, mais cedo, nós tivemos a partida lá no estádio Perilo Teixeira entre Itapipoca e Pacajus. O Itapipoca venceu, o Itapipoca garantiu vaga em uma próxima fase, não se sabe ainda se na semifinal ou na quarta de final. Porém, a partida foi muito interessante, 3 para o Itapipoca, 2 para o Pacajus. Vamos aos melhores momentos dessa partida. Bola parada. Daqui a pouco a gente volta para o Pacajus. Cruzamento na área, vem lá no segundo poste, cabeceio da defesa nos braços do Otávio. Se passa aqui na direita, é isso que ele faz. E a bola fica para o Ítalo Pica-Pau. Tenta na linha de fundo, vai bater, cruzado, bateu para o gol! Chute do Clodão para fora do gol! Se você que ainda não é um inscrito em nosso canal, seja um inscrito, acione o sininho, receba as notificações das nossas transmissões. Olha o cruzamento, olha o Pacajus, cabeceio para o gol! À direita do gol! Do Pacajus também, futebol cearense bem representado nessa vitrine que é a Série B. Enquanto isso, vem Pacajus na grande área, vem dominando a batida pro gol, defesaça do Otávio. Olha a sobra, a finalização do chute do no lateral esquerdo. Aí na bola parada a equipe do Pacajus, cruzamento feito lá dentro da área, deu um soco na bola, o goleiro, olha a sobra de bola, tentou a finalização, bem prejudicado. Itapipoca na área, sobrou na área, vem o Clodão, bateu, defesaça do goleiro, e a bola sobra, ainda vem dominando, cortou pra dentro, pé na esquerda, bateu, defesaça de novo do goleiro no chute do índio. Atacando bem, lá vem o Itapipoca de novo. Cruzamento do Itapipoca, Estênio a quem tira dali, bola volta mais uma vez, na entrada da grande área, vem um chute pro gol, chute... Sim, tá mais bem posicionado o Carlinhos. Acredito que vem cruzamento na área. Autoriza o árbitro. Faltinho também, Eduardo bateu, colocado à direita do goleiro Rômulo, sem muito perigo. E aí o Pacajus tem bola a seu favor, vem no cruzamento lá no segundo porte. Ih, rapaz, de soco tirou e a sobra de bola, finalização não foi legal. 7 pontos, o sétimo Pacajus com 5, Maranguape é o oitavo com 4. A lanterna vem o Pacatuba com 4 pontos, com 2 pontos, perdão. Olha o time do Itapipoca! Clodô! Gol! Do Itapipoca! Clodô, camisa 7! 38,5. Primeiro tempo movimentado aqui no Perilo Teixeira. Cruzamento feito, vem no primeiro poste do Isaac, o cabeceio para a linha de fundo. Que, como você já bem falou, Cleveson, o Otávio... Opa, lá vem! E olha o Isaac para tentar o empate, o chute pro gol, defesaça do Otávio.
44 minutos, esse é o Eduardo, lança a bola à frente, voltou pro Eduardo de novo, tem espaço para cruzar, é isso que ele faz, cruzamento na área, cabeceou pro gol! E perdeu o tempo da... Aí autoriza o árbitro, autorizou, vem o Stênio, fez o lançamento lá dentro da área, de cabeça sobrou pro empate, matou no peito, dominou, vem o chute pro gol do Lucas! Essa bola agora, deu certo o Ellison, abriu lá na grande área pra empatar o jogo, caiu e chutou pro gol, a Rocha! Gleriston, gol do Pacajus! No campo pesado do Pedro Teixeira. Pacajus tem bola a seu favor. 13 minutos, vem no cruzamento o Gleriston na área, ih rapaz! Nesse meio de campo do Itapipoca que o time perdeu com o crescente do Pacajus. Falta cobrada pro Itapipoca, chutaço de longe à esquerda do Rômulo. Os dois times aproveitaram muito bem isso no primeiro tempo. Itapipoca na área, vem o Eduardo, cruzou na área, a bola passou pelo Valtinho, o Valtinho bateu pro gol, a Rocha! Gol! Itapipoca! Os pontos, ainda não venceu dentro de casa. E vem o Itapipoca, vem chutaço de longe, de longe, de longe, sobre a meta do Rômulo. Vem chegando o Paulo Rodrigo na área, limpou a perna esquerda, tem o espaço para cruzar na área para o Isaac, cabecear para dentro da pequena área de novo, olha o gol, tocou ali no... E aí o Itapipoca ganha no contra-ataque para matar o jogo. Bola aberta aqui na esquerda, pro batida pro golaço, a Rocha! Potiguar! Gol! Do Itapipoca! Ele entrou para isso e o belíssimo passe pro Potiguar. Olha o cruzamento na área, de cabeça tira a defesa. A bola ainda sobra pro Pacajus na entrada da área, batida pro golaço, a Rocha! Golaço! Que golaço, meu! Voltamos com imagens ao vivo do estádio Raimundo de Oliveira. No momento em que começa a chover aqui no estádio Raimundão, certamente o campo vai ficar um pouco mais pesado, né? Choveu bastante hoje aqui no município de Calcaia durante o dia. No começo do jogo deu uma amenizada, mas a chuva chegou. Ricardo Silva, antes de acionar você, com os comentários intermediários, né? Que nem diria a turma do rádio. Ô, saudade, estou aqui, rádio. Vamos aos melhores momentos do que aconteceu. 2 pro Icasa, 1 Tiradentes, placar de intervalo. O Jonas conduz a jogada, a bola sobra na ponta direita. Dudu Itapajé, dentro da área, a batida do Júnior Batata, sem direção. A bola acabou. Agora com essa chegada do Icasa. Batendo de longe, a bola acaba indo para fora. O Jonas Alves está caído. Perto na direita, vai ser feito o cruzamento por baixo, a defesa corta mal. E o Renan DJ cabeceia pra fora. Ah, Júnior DJ, Wilker voltou. Júnior, passe pro Hudson. Wilker vai marcar, bateu. Fez a ponte, segurou e bateu roupa o goleiro. No estádio Franzé Moraes. Você acompanha onde? Aqui na FCF TV. Você acompanha também o escanteio pro Icasa. Desvio na primeira trave. Pro gol do Icasa. Né, em teoria, mas faltou o lateral esquerdo ali para dar o apoio na primeira trave. A batida de longe, furou a defesa, Hudson! Gol! Batida pro gol do Júnior Batata, acaba a defesa cortando, voltou na frente, a batida pro gol do Júnior Batata e acabou na fazer a defesa. Obrigado, Marcos Ramon. Tá gostando da nossa transmissão. O Icasa desce. O Icasa tenta desempatar. Jogou! Gol! Do Icasa!
a batida, Ricardo! É, o goleiro do Icasa, Fábio, reclama que não houve... ...ao vivo aqui do estádio Raimundão, no município de Calcaia. Deixa eu só mandar um alô pra torcida Loucos da Laje do Icasa, rapaz. O Harrison Faustino tá ligado na nossa transmissão, tá pedindo alô, né, pra torcida Loucos da Laje, lá em Juazeiro do Norte, Ricardo. A parte verde do Cariri, certamente gostando demais desse resultado, Ricardo. É, e nesse exato momento começa o segundo tempo lá no PV. Com certeza, o torcedor do Icasa tá fazendo a festa, né? Tá gostando do resultado. Eu gosto sempre, Ricardo, de falar a parte verde do Cariri, sim, que eu me refiro à torcida do Icasa, porque tem Barbalha, tem Crato, tem Campo Grande, tem o próprio Cariri, tem Guarani de Juazeiro. Uhum. Então, por isso que eu falo a parte verde do Cariri. Pronto, então, fazendo a festa e fazendo a festa com todo o direito que tem. É, com sabor de vitória parcial, até ainda o segundo tempo, mas é uma vitória, caminhando aí para uma vitória da equipe do Icasa. E o Icasa, que é líder nessa competição, no início do jogo eu dizia da importância dos times do Cariri estarem bem e estarem participando da elite do nosso futebol. Isso é sempre importante, sem aqui menosprezar os times da capitais, como o Tiradentes e os demais times. Mas hoje o Icasa busca a sua se consolidar, vou colocar assim, o Igor, como líder desta competição. Pelo campeonato que fez, pelas disputas, pela competição que vem disputando. Buscou o primeiro gol, sofreu o empate, mas logo em seguida conseguiu ampliar e busca ampliar o placar. Até os 20 minutos do primeiro tempo, a gente não tinha um bom jogo. Já disse isso aqui, vou repetir, não tinha um bom jogo. Até achava que a equipe do Tiradentes me deu uma impressão um pouco melhor, buscando mais, abrir o placar no estádio, aqui no estádio Raimundo Oliveira. Nesse exato momento, o Tirol faz o seu segundo gol. É, o Tirol, 2-1 em cima do Maranguape. Daqui a pouco o Migo traz aí como é que fica essa questão da tabela aí de classificação. Mas a partir dos 28 minutos, quando o Icasa faz seu primeiro gol, muda todo o rumo do jogo, todo o sentido do jogo e a dinâmica do jogo. Então, o que eu espero aqui para esse segundo tempo é que continue aí no ritmo que terminou o primeiro tempo e que continue acima de tudo o Igor Holanda. Esse jogo tranquilo, sem muitas faltas, sem muitos cartões, né? É fácil até mesmo para a arbitragem, é o que a gente percebe, e é um grande jogo que a gente está percebendo aqui. E só para registrar a informação do nosso internauta, rapaz, me fugiu agora o nome dele, que o Campo Grande agora é a Copiara, né? Só para registrar essa informação, né? Na cama, né? Que não é japonês, era a turma do trocadilho. Ligaram na nossa transmissão. E o Tiradentes vai voltar pro segundo tempo com o objetivo de buscar o empate e virar esse jogo e sustentar, se quiser, ir mais tranquilo pro último jogo. E vai mudar, né? E o Jean Martins, ligado na nossa transmissão, né? De Baturité. Se for o mesmo Jean que eu tô pensando, ele era da comunicação, né? Da prefeitura de Baturité, trabalhei com iluminação pública lá no município de Baturité. Deixa eu ver quem mais aqui segue participando. James Oliveira, obrigado pela participação. Eduardo Santana também está ligado na nossa transmissão. Olha, bacana demais a interação do torcedor. Vai entrar no Tigre o 17. É o Renan, Ricardo? O 17 do Tigre, Renan. Renan 17. E quem vai sair? Vamos aguardar subir a plaquinha para saber no lugar de quem. Olha, deixa eu mandar um abraço aqui para o meu amigo Dute, né? O Dute, acompanhando o nosso trabalho, já deixou o like dele também, né? Nós estamos com 671, vamos alcançar os 1000 likes aí dessa transmissão. Com certeza. Abraço a você, Luke. Dute, Luizinho, Joãozinho também, deixa o like, tá bom?
Na parte inferior do seu vídeo você acompanha a mudança. A entrada do Renan. Me parece aí o 6 que está saindo. Camisa 6. Só conferir aqui. E rapaz, eu tô curioso pra saber quem é esse Mr. M, que todo jogo tá ligado na nossa transmissão. A impressão de quem vai sair é o camisa 6, Maurício. Deixa eu mandar um abraço também a um amigo desportista aqui em Calcaia, do futebol amador, não sei se você conhece, que é o Domingos Neto, né, que é desportista aqui do município de Calcaia, acompanhando também o nosso trabalho. Abraço, meu amigo Domingos. Vai lá no canal e deixa seu like também, tá bom? Vai subir a plaquinha de mudança na equipe do Tigre da Polícia Militar. O Tiradentes vai mexer. Eu quero só confirmar, mas me parece ser Maurício, tá bom? Isso. Acredito que sim. E a galera no Bar das Primas, rapaz, ligaram na nossa transmissão. Lá em Juazeiro. Uma certa demora pra plaquinha subir. Os jogadores bancários do Icasa ainda estão se posicionando, né? Bola rolando lá no estádio Presidente Vargas. Partindo que o torcedor também acompanha aqui na FCF TV. Tirol e Maranguape, né? 1-1 placar de momento. Agora sim, vai subir a plaquinha. Você tinha razão, Maurício. O Ricardo, Maurício. Maurício é quem vai sair, né? Já tinha cartão amarelo. Sai para a entrada do 17. Renan. Renan, portanto, está no campo de jogo. E casa, feliz da vida com esse resultado. Vai garantindo a vaga no G2. E vai garantindo a liderança neste momento. E chega informação de gol lá no PV. É gol do Tirol. Tirol 2, Maranguape 1. Resultado que é importante para a parte de baixo da tabela também. Porque deixa o Maranguape com chances remotas de classificação à próxima fase. Precisa vencer na última rodada e secar Tiradentes e secar Pacajus. Cá entre nós, bastante complicada a situação do Maranguape. Também é importante a vitória do Tirol para a parte de cima da tabela, né? Porque o Tirol neste momento chega a 16 pontos. E aí aguarda um tropeço da equipe do Itapipoca para permanecer na segunda colocação. Por quê? No quesito vitórias, no quesito saldo de gols, o Itapipoca leva melhor. Enfim, no final da nossa transmissão a gente faz as contas, a gente atualiza tudo pro torcedor cearense. A bola vai rolar no segundo tempo. A saída de bola vai ser do Icasa. A saída de bola vai ser do Verdão do Cariri. Apita pela primeira vez no segundo tempo, Denis Gassês. Bola rolando no segundo tempo. Você vem conosco na tela da FCF TV. Primeiros segundos de bola rolando na etapa final de jogo aqui no estádio Municipal Raimundo de Oliveira. Estádio Raimundão que, além de receber o Calcaia, está recebendo a Copiara, né? E tá na categoria sub-17. E tá recebendo os mandos tanto de Maranguape quanto de Tiradentes. Primeiro segundo de bola rolando na segunda etapa. O Icasa com a mesma formação que terminou o primeiro tempo. O Icasa desce pro ataque. O Icasa tenta marcar o terceiro. Cruzamento. Wesley deu rebote. Gol! Icasa! Júnior Batata, camisa de número 9. Pegou um rebote do goleiro. Ele, o Icasa, agradece aos céus, porque com um minuto de bola rolando no segundo tempo, amplia o marcador. Centroavante tá lá pra isso. O camisa 9 do Icasa abre o placar no segundo tempo, somando com o primeiro tempo, total de 3 gols pro Icasa. Um pro Tiradentes, Ricardo Silva, melhor começo de segundo tempo, impossível, o placar no segundo tempo já foi alterado. Já começou diferente a equipe do Icasa, já buscando e já ampliando o placar, e se você voltar aí a nossa transmissão, falei no finalzinho do primeiro tempo, agora há pouco, que o Batata já tinha tentado 3 ou 4 vezes o chute a gol, meio que sem jeito, e agora ele acertou um belo chute, terceiro gol, e o Icasa aí consolidando a sua classificação,
e ficando tranquilo aí na reta final do campeonato. E o Tiradentes tem uma sinuca de bico, já o completo, porque a bola acabou sendo chutada para fora. O Tiradentes, Ricardo Silva, tá enfrentando neste momento a melhor equipe da competição, que é o Icasa. Vai subir? Não sabemos. Mas neste momento o Icasa é a melhor equipe da competição, líder até aqui. E o Tiradentes tem que ficar de olho no saldo de gols. É isso que eu ia dizer para você, né? Para não desconstruir esse saldo, porque já foram três, é o início do primeiro tempo, e de repente aí... Do segundo, né? Do segundo tempo, aliás, uma goleada aqui não é bom para a equipe do Tiradentes. E aí fica aquela sinuca de bico. Eu vou para cima, tento diminuir o marcador e me exponho mais, ou eu fecho a casinha, tento não levar muitos gols. Não deve ser o pensamento de momento do time do Tigre, porque... O jogo ainda está em aberto, né? Mas tem que ter cuidado, o Tigre da Polícia Militar. O Icasa não consegue roubar a bola, o Tiradentes domina. A bola passa no pé do Ronald. O Ronald conduz a jogada. Faz o lançamento na frente, bola longa, o toque de cabeça. A bola vai sobrar na direita, evita a saída de bola. Não evitou o Erisson, camisa de número 10. Bola fora, arremesso de bola é pro Icasa. Dois gols que movimentam a parte de cima e a parte de baixo da tabela. O narrador tá doido? Não, é porque teve gol lá no PV também, né? Pra você que chegou agora, tivemos o gol de desempate, né? O Tirol amplia a sua vantagem. Faz o segundo gol, né? Na verdade, 2 Tirol, 1 Maranguape. 3 para a equipe do Icasa, 1 para a equipe do Tiradentes. São os resultados de momento neste campeonato cearense. Série B, Ricardo Silva. É, eu vejo ali o Marquinhos, presidente do Tiradentes, ele não tá muito feliz com o resultado, não, em vez de ficar, né? Não poderia ser diferente, né? Não podia ser diferente, ele tá ali, mas faz do futebol, né? Faz do futebol, então tem que ir dentro de campo, os jogadores do Tiradentes é que tem que resolver essa situação. Muita gente participando, muita gente interagindo, curtindo a nossa transmissão aqui na tela da FCF TV. Dia de rodada tripla de Campeonato Cearense Série B. Dois jogos ao vivo neste momento e um jogo mais cedo, que o torcedor também pode acompanhar. Itapipoca e Pacajus, deu Itapipoca. Já vou dar uma passada no chat. O chat frenético, o chat movimentado. Não dá tempo acompanhar todas as mensagens. Você tem dúvida que vamos passar dos 1.000 likes? Não, tô não, hein, cara. Também não tem. Não tem, já somos 700. Já tô 700... pensando aí em 1.500. Aí, quem sabe, né? Quem sabe? Somos quase 2.000 torcedores neste momento. Lançamento pra frente. O Davi não conseguiu fazer o domínio, a bola sai pela linha de lado. Arremesso pro Renan fazer a cobrança. Já cobrado, arremesso, a bola passa no pé do Emerson Sobral. Conduz a jogada, sai jogando por dentro. O Renan DJ distribui na esquerda. Alonso vai pro X1. E aí acabou levando a falta. Na verdade era o Erisson, né? Era o Wilker, perdão. Wilker, camisa 27, acabou sofrendo a falta. A falta é pro Tigre. O Tigre tem que diminuir o marcador. Claro que tem que ter cuidado com a defesa. Se tá essa loucura toda, Ricardo, com a movimentação dos placares, imagina só no domingo que tem rodada cheia. Vem falta pro Tigre, vem falta pro Tiradentes, cruzamento, a defesa não corta e a bola passa por todo mundo. Passa por todo mundo e acabou a bola indo direto pra fora. Calendário do Campeonato Cearense Série B. No domingo, todo mundo jogando 4 horas. Todo mundo no mesmo horário para não ter aquela diferença de minutos. Ó, na Arena Romeirão e Casa em Maranguape. Teremos no Pereira Teixeira, Itapipoca e Guarani de Juazeiro. Nós teremos também Pacajus e Cariri. Além de Pacatuba e Tiradentes. O Tirol folgando, né? Na última rodada, o Tirol vai secar com todas as forças do Itapipoca para ficar o Tirol na segunda colocação e o Itapipoca não seguindo o G2.
É o mínimo que ele vai... É o único jogo do Tirol no próximo domingo, né? É o jogo do SEC. Ficar ligado na FCF TV. A falta favorece o Tigre. Vamos ver se vai pintar cartão. Com certeza, já tá com a mão na mão. Tá cartão na mão ali. Vamos aguardar o atleta do Icasa. Parece uma... o camisa 28, não, né? 25, o Davi, não, Ramon? 25, Ramon? Não, foi o 14, Juan. 14. Juan, não tem amarelo. Pronto. Já começa aí, 3 amarelos até o momento. Teve outro cartão por reclamação. Pro Hudson. Não, pro camisa 9, o Júnior Batata. Hudson 9 do outro lado. É, são aí 1, 2, 3, 4 cartões amarelos no jogo. 7 minutos, segundo tempo. Se alguém tinha dúvidas de que o segundo tempo seria pegado, já tivemos um gol e temos a chance de ter um gol do outro lado. Porque o Tigre tem a chance de diminuir a desvantagem. Tem por ali o Wilker e tem também o Hudson. Wilker e Hudson. Hudson e Wilker. Vai ser autorizada a cobrança. O goleiro Fábio preocupado, colocando a barreira protegendo seu canto esquerdo. O Hudson parece que vai saindo também, ficou só o Wilker ali. Né? Na verdade, o contrário, não. O Wilker saiu, 27, deixou o Hudson. Isso. Ah, voltou o Hudson. Voltou o Hudson, voltou o Wilker. Vai ser autorizada a cobrança. Expectativa do torcedor do Tigre. Uma certa demora para o ajuste da barreira. Preocupadíssimo o goleiro Fábio protegendo seu canto esquerdo. Vai lá, organiza mais uma vez, pede para a turma ir para a direita. E aí a turma vai para a direita. Uma certa demora e uma preocupação compreensível do goleiro Fábio. Tem o Wilker e tem o Hudson. Tem o Hudson e tem o Wilker. 10 minutos, vai pintar cartão, vamos ver. Olha, a barreira andou, né? Ô Igor, o jogador tem que ter essa consciência, são profissionais, de que tem que cumprir ali a metragem da barreira. Há um árbitro, há uma autoridade dentro do campo, há uma regra. Vai levar cartão, vai prejudicar o time. Olha a falta, Ricardo, vai pra bola! Palma, Fábio! A bola fica viva, cruzamento pra dentro da área do Alonso, escanteio! O goleiro Fábio gosta de dar esses sustos, né? É, mas agora ele foi bem, viu? Na falta, chapada por ali do Renan DJ. Foi bem agora o goleiro, não dá pra cornetar ele agora não. Quem vai pra cobrança é o Renan DJ. Vai ser autorizada a cobrança. Vem, levantamento, Fábio! Olha, a impressão que eu tive que nos dois lances ele chega atrasado, entendeu? Ele consegue tirar, mas chega um pouquinho atrasado. Experiência porque fui goleiro também, né? Foi só o Edu não, tá entendendo? Ah, tá certo. Dá pra bater o racha Edu de um lado e Ricardo Silva do outro? Não, dá mais não. Vem duas mudanças aí na equipe do Tiradentes. Vem o camisa 18, o Marquinhos. Marquinhos 18. E o, deixa eu ver aqui, parece o camisa 11. Pentecoste, agora vai chover. E o André Luiz, rapaz, já trabalhou aqui no Caucaia, né, no Clube Caucaia, hoje tá lá no Ferroviário, no Tubarão da Barra, está em loco aqui no Raimundão, acompanhando o jogo, consequentemente, acompanhando a nossa transmissão. Esse é cativo da FCF TV. O Davi desce, tocou na frente, bola longa, Júnior Batata não alcança. Grande André Luiz, olha aí. E a bola... Que eu vim deixar aqui? Olha aí. Acabou... Agora ele... Ficando em favor da equipe do Tiradentes. Agora ele fez a festa, não fez? Opa. Grande André Luiz aí. Agradecendo na lembrança da Páscoa aqui do André Luiz, né, pra nós, da FCF TV. Distribuindo pãozinho de coco, rapaz. Pra ceia de Natal, de Páscoa, né, ceia de Natal. Natal, tá bem pertinho do bem Natal. Bem pertinho. Valeu, André, obrigado pelo carinho de sempre. Ricardo Silva, 12 minutos, um jogo mais truncado neste momento, que é favorável, obviamente, a quem tá ganhando o Icasa. É, e sentiu a pressão o time do Tiradentes, a prova é que o técnico Felipe vai fazer duas alterações, né? Só esperando a oportunidade para que ele possa fazer as alterações
e tentar dar um novo ânimo, dar uma nova cara ao time do Tiradentes. Porque o resultado não é bom. E o Icasa trunca o jogo neste momento, fazendo com que o tempo passe. O relógio é favorável ao Icasa neste momento, que vence o jogo por 3-1. Garantindo o Icasa na próxima fase. O Tiradentes vai brincar na última rodada. Vai jogar contra o Pacatuba. Posse de bola pro Tigre, posse de bola pro Teixeira. Faz o giro, distribui aqui na direita. Ela vai sobrar pro Arlonso. O Arlonso toca pro Emerson Sobral. De lado a bola fica em favor do Tigre. Vem jogada ensaiada. Deu um cangapé na bola, um chute ali de forma estranha pra fora do Itapajé. Agora vamos às alterações. Sai o camisa 3, Teixeira. E entra o 18. Marquinhos. Isso. Vamos lá. Vamos ver o que é o próximo aqui. Pentecoste vai entrar. Vamos aguardar no lugar de quem? Então, do 27, Wilker. Correu demais, né, Wilker? Correu muito. É atacante por atacante aí, né? Que eu fico invocado, Ricardo, que a turma sabe que eu tô narrando futebol, vai pedir alô, pede. Via áudio, né? Aí realmente complica a vida do narrador. Pior que isso, só ligação. Aí também quebrava, né? Aí não dá, né? Alô, Chico, rapaz. Torcedor do Fortaleza tá ligado na nossa transmissão. Posse de bola pro Tiradentes. O Tiradentes sai jogando. O Tiradentes tenta diminuir o marcador. Marquinho conduz a jogada. Vai pra cima do adversário. Tenta o X1. Bem demais o Boré pra jogar a bola pra fora. Arremesso lateral é pro Tiradentes. Nada, arremessa, a bola fica em favor do Tiradentes. A batida pro gol, com desvio, vai saindo pela linha de lado. Recuperação é do Erisson. Vai pro X1, tenta passar. Afasta a defesa de qualquer maneira. O Icasa baixa suas linhas. Talvez não seja a melhor estratégia. Mas quando tem a bola, tenta contra-golpear. A falta foi marcada. E subiu o cartão amarelo para o Emerson Sobral, camisa 5. Aquela falta típica para matar o contra-golpe. Como diz a turma da arbitragem, né? Barrou um ataque promissor. O Guilherme Araújo está bem pertinho aqui. Vai depois dizer se o narrador tá falando besteira ou não, mas pelo pouco que a gente sabe, Ricardo. Matou o contra-golpe, né? No popular. É, matou o contra-golpe, mas na concepção do jogador também, às vezes, a falta necessária, né? Se é que existe isso, a falta necessária para não sofrer o gol, essa questão toda. E o Emerson Sobral levou o cartão amarelo. Obrigado, galera. Agora que eu tô vendo aqui a mensagem de vocês no chat. Posse de bola favorável à equipe do Icasa. Obrigado, galera. Galera dando força pro narrador aqui no chat. E o Tirol faz o seu terceiro gol, tá bom? 3-1, cruzamento, afasta de cabeça o Ronald para fazer o corte de qualquer maneira. Cruzamento para trás, a defesa cortou e o corte de qualquer maneira aconteceu. Guilherme Dias, torcedor do Fortaleza, ligado na nossa transmissão. Alô, Deide, essa é cativa. O Icasa tenta marcar o gol, afasta Ronald para ceder escanteio. Escanteio favorável à equipe do Icasa, com o Davi para fazer a cobrança. Escanteio pro Davi, 16, quase 17. Cruzamento, afasta o goleiro de soco, a bola fica viva no bate-rebate, vai para um lado, vai para o outro, vai saindo a bola. É tiro de meta que favorece a equipe do Tiradentes. Cobrado rapidamente. Wesley, bola curta pelo meio, bola perigosa. Vai Ronald, tem que despachar pra frente, ó. Wesley, Ronald, deu bobeira.
ô Tiradentes, Davi foi empurrado. A falta foi marcada. Estão perguntando aqui o nome do narrador. Igor Holanda. Estão com bullying com o narrador, tá? Mas faz parte. A gente agradece a participação do torcedor no chat. A falta é pro Icasa. A falta é pro Verdão do Cariri, que vai vencer por 3-1. Fábio Tavares, ligado na nossa transmissão. Pedro Júnior também. Vai ser autorizada a cobrança. Expectativa do torcedor do Icasa. Davi sai da bola, vem batida direto pro gol, afasta a defesa, voltou. Davi trouxe pra perna direita, não é o dominante. Acaba errando o passe do Davi. O contragolpe agora é favorável ao Tiradentes. Só que a falta foi marcada, é posse de bola. Na hora que ia contragolpear o Tiradentes, a falta foi marcada. Posse de bola é pro Tiradentes. O Tiradentes tenta diminuir o marcador. A defesa não corta. Melhor pro Icasa, que recupera. Sai jogando aqui pela esquerda do Itapajé. Faz o lançamento, Wesley. Atento, o goleiro faz a defesa. Ô Igor. Diga lá, Ricardo. Interessante saber a importância da competição. Esses dois jogos. Já você fala, Ricardo, porque o Hudson vai bater. Acabou a bola. Indo pra fora, Ricardo Silva. Se você somar aqui, computar aqui os gols do PV correndo aqui, oito gols, né? Some mais cinco jogos, os gols, né? De tarde. É, o daqui, oito gols, né? Com mais cinco, 13 gols no competição. O pessoal busca realmente o gol, né? E é uma rodada atípica, né? Porque numa competição que nós temos uma média baixa de gols, realmente é uma rodada com muitos gols. Até aqui ainda tem tempo pra acontecer mais coisa lá no PV. O Tirol vai vencendo o Maranguá por 3-1. Tem mais. E aqui também. E aqui, né? Também, claro. Só pra registrar, os jogos da Copa do Nordeste começaram todos, né? Vamos focar nos times cearenses, né? Vamos focar nos resultados tanto de Fortaleza quanto de Ceará pelo Nordestão. Oi Casa, vence o jogo por 3-1 quando chegamos à marca de 20 minutos. E galera, é porque não dá pra mandar alô pra todo mundo, é muita gente participando, ainda bem. Lançamento pra dentro da área, Júnior Batata. E Wesley, melhor pro Wesley. A irregularidade foi marcada. Sai jogando de forma errada ao Tiradentes. A bola sobra na esquerda pro Dudu Itapajé. Inversão na direita, bom passe. Edi conduz a jogada, recebe o passe, tá marcado. Mesmo se assim, ele faz o cruzamento, buscando o Júnior Batata, afasta Ronald pra jogar a bola pra fora. É posse de bola favorável à equipe do Icasa em cobrança de escanteio. O Ed vai jogar essa bola na área. Vai ser feito o cruzamento. Vem bola na área. O torcedor do Icasa acreditando no quarto gol. O Icasa, que é líder da competição até aqui. Cruzamento. Primeira trave sobre a defesa. Pra fazer o corte de qualquer maneira. Arremesso lateral é favorável à equipe do Icasa. Lançamento para dentro da área, afasta a defesa. A posse de bola é favorável à equipe do Icasa, vamos ver. A arbitragem já havia marcado a falta, arremesso, né? Arremesso lateral, cobrado, Júnior Batata, acaba a bola resvalando por ali no Léo Ceará. O Léo Ceará sai jogando. Erisson, Léo Ceará.
despacha a bola pra frente de qualquer maneira. Bola longa demais. Acaba a bola saindo do chat. Olha, então é porque não dá, galera, pra acompanhar todas as mensagens do chat, né? E o Guilherme Dias tá pedindo alô pro Azulão. Tô voltando, Guilherme. Segunda-feira, última consulta. Vou voltar a jogar pelo Azulão, lá na Caucaia. O Davi canetou o marcador. Só que tava atento a marcação. Léo Ceará roubou, cortou mal. A bola vai sobrar pro Icasa, que consegue roubar. Só que roubou de maneira faltosa. Pra galera que tá fora do nosso país, né? Tem um recado especial. Próximo sábado, pra quem não conhece, nós teremos a transmissão exclusiva do Campeonato Cearense, na final do Campeonato Cearense Superbet, e o torcedor acompanha na tela da FCF TV, 16 horas e 40 minutos, horário aqui de Fortaleza. Então, torcedor de Ceará, o torcedor de Fortaleza, o torcedor cearense fora do nosso Brasil, fica ligado na nossa transmissão. Lançamento na frente, bola longa, vai o Renan, vai a defesa também, corta. A posse de bola é favorável ao Tiradentes, consegue roubar. O Tiradentes tenta diminuir o marcador. Lançamento, o Erisson trouxe para a perna direita. Marquinhos joga a bola na área, afasta a defesa, complementa de bicicleta a defesa do Icasa. Ela vai sobrar lá na direita para o Mário Sérgio. Faz a inversão, bola longa. Bola longa, será que pega? Pegou o Dudu Itapajé. Fintou o marcador, pode marcar? Não pode mais, reclama o Dudu Itapajé. Por quê? Segundo ele, a bola não teria saído, mas daqui da cabine deu pra perceber que essa bola transpôs a linha de fundo. Ricardo Silva. Correu muito, a bola acabou saindo. Ele disse que não, mas realmente saiu e perdeu mais uma oportunidade a equipe do Icasa. 24, Ricardo. 3-1 pro Icasa. É, caminha, né? Pra a impressão que me dá é que caminha pra isso aí mesmo. É, a história, o Tiradentes buscando diminuir. O Icasa, quando tiver a oportunidade, tentando ampliar esse resultado e aguardar. Eu não vi muita coisa ou muita alteração dessas mexidas que o Tiradentes fez aí agora há pouco. Esses dois jogadores não trouxe algo novo, não trouxe novidade no jogo de forma nenhuma, né? Não sei, ele ainda tem aí mais uma ou duas, tem mais duas substituições, pode tentar, mas não consegue esboçar nenhum tipo de reação à equipe do Tiradentes. O Tigre tenta diminuir o marcador, bola pra dentro da área, Marquinhos não recebe, quem recebe é o Hudson, bate pra fora, o rebote, a bola fica viva, inversão, bom passe na direita, Renan cruza, segura a trave, toque de cabeça, na trave, a finalização do Erisson na primeira, na segunda finalização, salva a defesa em cima da linha, tá valendo tudo isso, a finalização do Emerson Sobral e a bola foi pra fora! É blitz do Tigre, é blitz do Tigre, você confere a repetição. O toque de cabeça do Erisson foi na trave. A finalização foi salva em cima da linha. E a finalização pra fora do gol! Agora, Igor, eles fizeram questão de queimar minha língua, né? Com essa blitz total, né? Mas, meio que desorganizada, não deu no que deu, não conseguiu resultar em gol. E o Rolim, rapaz, tá com a agência de turismo. Não, eu não gosto muito de viajar, não. Pode deixar pra ele lá. Nessa mesmo, agência, né? Não. Em outras agências, talvez, né? E o Jalim, rapaz, o Volim, a turma do trocadilho tentando derrubar o narrador. Posse de bola pra Icasa. Posse de bola pro Verdão do Cariri com o Dudu Itapajé. Recebe o passe, toca pra Davi. Dudu, dentro da área. Ganha do primeiro, invade a área. Pode cruzar, segura a trave, afasta a defesa. De uma certa forma, porque ela fica viva na frente da área. E aí o pezão alto. O Juliano Ricardo chegou solando. É um cangapé. É uma tainha, um cangapé. Tudo menos futebol. Mas duas mudanças do Tiradentes, eu falei agora há pouco, pode ser que dê um efeito melhor nessas duas substituições. É, o camisa Calcaia, 20, o Alisson Calcaia. E o Davi. E o Davi que entrou, o Alisson, no último jogo aqui no Raimundo Oliveira. Vamos aguardar aí as saídas. Pois é, rapaz, essa excursão nessa agência de turismo, não posso ler. E a Xuxa
É uma agência de turismo e uma agência de passeios. O Icasa também vai mexer, viu? Posse de bola é pro Tigre. O Tiradentes tenta. O Renan vai pro X1. Tem marcação, tem sobra. E aí o Renan prefere começar. Tocou na frente, bom passe. Erickson dentro da área, cruzamento por baixo. A posse de bola é pro goleiro Fábio. E no Icasa vai entrar o Edson Capa. Camisa de número 18. Obrigado, galera. Somos 831 likes neste momento. Dá pra chegar a 1000, não dá? Dá pra chegar a 1000. Até passar. Vamos nós, né? Vamos chegar nos 1000, né? Vamos aguardar as mudanças. Ó, tá caído por ali o jogador do Tiradentes. Ele já pediu ali pra dar uma parada, porque tem um jogador no chão. E isso pode alterar alguma coisa, né? É, e a oficina do Simas abriu filial lá em Juazeiro do Norte. Pediram ali a maca, o jogador vai ser atendido. Aí o técnico pediu ali pra aguardar um pouquinho a alteração. Porque são as duas últimas, né, do Tigre? Só tem esse tiro. Então não pode mais mexer. E o Jalim, rapaz, também tá ligado na nossa transmissão. Placar de momento lá no estádio Presidente Vargas, 3-1. Vai vencendo a equipe do Tirol, né? O Tirol vai levando a melhor diante da equipe do Maranguape. E na equipe do Icasa entra aí o 18 e sai o 28, né? Sai o Davi, camisa 28. E entrou camisa 18. Davi que marcou um dos gols, né? É, o 18 é o Edson, né? É o Edson Capa. Edson Capa, portanto, vai pro jogo. Agora o Tiradentes, sai a camisa 9 do Tiradentes, autor do gol. É, não fez gol não, né? O Hudson fez. Fez sim, fez o único gol do Tiradentes. E entrou o 20. O Alisson Calcaia. Certo, e vai sair daqui também, vai entrar também o 19 no Tiradentes. O Davi vai entrar, vamos aguardar. Sai no o camisa 7, Alonso. O Alonso, Ricardo Silva, é um jogador que é sempre muito pedido, né? Mas fez uma atuação discreta, né? Muito pedido. É, muito discreto, não vi muito. Pouco você falou o nome dele durante o jogo. Foi deu muito discreto o jogo dele. Deu uma assistência no primeiro tempo, né? Onde o jogador do Icasa acabou tropeçando, um cruzamento importante. Mas fora isso, foi bem discreta a atuação do Alonso. Próximo domingo, teremos a última rodada do Campeonato Cearense Série B. Icasa em Maranguape, 16 horas. Mesmo horário para toda a rodada. O Itapipoca recebendo o Guarani de Juazeiro. O Pacajus jogando diante da equipe do Cariri. E o Pacatuba jogando diante da equipe do Tiradentes. É, e o Tiradentes já fez todas as suas alterações que tinha por direito. Né? Vamos ver o que é que acontece agora com a entrada do Carpa, né? E a entrada do Davi. O Icasa líder neste momento, 17 Alisson, pontos. Perdão, né? Do Alisson e do Davi no Tiradentes. E como o Tirol não joga, o Tirol vai ficar com 16 pontos, né? Se mantido o resultado lá no PV. O Icasa já é líder e já com vaga na semifinal e já com a liderança garantida. Ninguém toma mais, se mantido os resultados, a primeira posição do Icasa. Vai ficar de camarote aguardando o desenrolar da fase quarta de final. É, se ele vai para o último jogo nessa condição, Igor, é uma oportunidade também de dar uma testada aí no pessoal, tentar, como é que eu posso dizer? Aproveitar jogadores. Aproveitar novos jogadores e poupar alguns, né? Que porventura posso estar pendurado com cartão, um segundo cartão, isso, essa questão toda. E tem um detalhe também, o Icasa vai ter uma folga importante, porque a fase quarta de final vai ser disputada, então entre a primeira fase e a fase semifinal vai ter pelo menos aí uns 10 dias, obviamente que a Federação Ceará de Futebol ainda vai disponibilizar o calendário da fase quartas de final. E aí fica tudo embolado na parte de baixo da tabela, né? Do sexto até o oitavo colocado, sexto Tiradentes, sétimo Pacajus, oitavo Maranguape, as três equipes derrotadas nesta rodada, né? O Pacajus perdeu hoje à tarde, o Tiradentes está perdendo, o Maranguape está perdendo. Então,
é uma situação bastante complicada. Posse de bola é favorável à equipe do Icasa em cobrança de arremesso. Um jogo mais truncado, Ricardo Silva, um jogo que esteticamente não é dos melhores neste momento, é interessante demais para o Icasa. A gente está sendo até repetitivo, Ricardo Silva. Mas o placar de 3-1 com 32 do segundo tempo fora de casa não é nada mal. É, o Icasa, vou colocar aqui, o Icasa está em casa com o resultado, vou colocar dessa situação, porque o resultado de 3-1 favorece demais a equipe lá do Cariri. E ele está na dele, vai atacar se necessário for. Se sentir acuado, deve se defender. Mas o Icasa tá na dele, tranquilo. É, já fez aí o seu resultado. Tá tudo jóia. Quem precisa esboçar uma reação e já está devendo há muito tempo é o Tiradentes. Que não consegue isso. E o detalhe é porque até um gol é importante para o Tiradentes neste momento por uma questão de saldo de gols. Pode chegar, por exemplo, o Tiradentes empatado com o Maranguape em número de pontos na última rodada, e aí vamos pro saldo de gols. Neste momento, Tiradentes -2, Maranguape -4. O Tigre tenta a batida de longe, travada pela marcação. O toque de cabeça, a bola fica viva dentro da área, afasta a muralha verde. O Renan DJ cabeceia, a bola fica na ponta esquerda pro Pentecoste. A arbitragem diz que o Pentecoste perdeu a bola sem falta. A posse de bola é favorável. E o Tirol faz seu quarto gol, né? Tirou 4-1 lá no PV. 4-1? Vai vencendo o Tirol. Sim. Partida que acontece no estádio Presidente Vargas. Situação do Maranguape é muito complicada, porque no último jogo ele joga fora com o Icasa. Isso. Né? Então... É que nós falávamos, Ricardo, na última transmissão, o divisor de águas para Tiradentes e Maranguape foi o confronto direto na última rodada. Isso. 34, quase 35. Agradecendo a você, torcedor, que está ligado na nossa transmissão. O Icasa desce suas linhas. O Tiradentes sobe suas linhas. A defesa corta para mandar a bola para fora. Arremesso lateral é pro Tiradentes. O Tiradentes tenta. Marquinhos toca. Renan DJ na frente, Marquinhos na frente da área. Pode tabelar, pode bater, tentou o passe por baixo. Só tinha jogador do Icasa para fazer o corte. Júnior Batata perdeu. Lançamento na frente, vai Wesley. Com categoria, antecipa-se ao Edson Capa. A posse de bola favorece a equipe do Tigre com 35 minutos em segundo tempo. Estádio Municipal Raimundo de Oliveira. A falta foi marcada e favorece a equipe do Tiradentes. E é uma falta que leva a certo perigo contra a equipe do Icasa, a meta do Icasa. Vamos ver aí os bons batedores, né, da equipe do Tiradentes para tentar diminuir aí esse resultado. Porque se fizer 3-1, se fizer um gol aí agora, nós temos aí pelo menos mais 5 minutos do tempo normal e vamos colocar aí mais uns 5 ou 6 do adicional. O jogo pega fogo. O Tiradentes volta pro jogo se fizesse o gol aí. A falta é pro Icasa. Pro Tiradentes, perdão. E tem gol, né? O Itabaiana faz o seu gol em cima do Ceará. Né? Na Copa do Nordeste. Pela Copa. A falta é pro Tigre. O Tigre tenta diminuir o marcador. 3-1 vai vencer o Icasa. Bacana demais a presença do torcedor cearense na nossa transmissão. Tem 3 jogadores do Tiradentes ali para cobrança. Será que vem bola na área? Será que vem batida direto pro gol? Vai ser autorizada a cobrança. Expectativa do torcedor do Tigre. Autorizada a batida pro gol nas mãos do goleiro Fábio. Não dá pra cornetar não agora. Não, foi tranquilo, bem. Tranquilo aí a defesa dele. É, muito tranquilo. É, garantindo aí o placar de momento. Ricardo Silva, se mantiver a vitória parcial do Icasa, é um placar justo, né, pelo que produziu o Icasa até aqui. Produziu pouco,
porém nas poucas vezes que chegou foi eficiente. Se mantido o placar, obviamente. É, e agora o Fortaleza abre o placar também na Copa do Nordeste. O time cearense aí atuando. É, se manter o placar é justo. É justo pelo jogo de hoje, é justo pela campanha na competição. Ô Ricardo, perdão lhe interromper, tem uma galera no chat dizendo que a imagem tá travando. Eu tô com o nosso monitor de retorno, né, e tô com o computador aberto na nossa transmissão justamente pra ver o chat. Nada de travamento aqui, então o torcedor pode fazer o seguinte, tá com dificuldade na imagem? Clica na engrenagem e escolhe a velocidade, a resolução, melhor dizendo, 1080, né? Se ficar travando, pode colocar 720p, às vezes é um problema de conexão do nosso, do próprio internauta, né? A internet acaba oscilando, enfim, mas tá tudo legal com a nossa transmissão. Pode concluir, Ricardo Silva. Então, pela campanha que fez, né? Pelo que demonstrou dentro de campo, um time que já veio pra cá é líder e queria manter essa liderança, construiu um placar na medida que foi desenvolvendo o seu jogo. Lançamento na ponta direita, bom passe, Mário Sérgio vai fazer o cruzamento, buscando o Dudu Itapajé, antes do Dudu Itapajé, acabou Wesley saindo para fazer a defesa. Hinos do futebol cearense chegando na nossa transmissão. E a Paula, rapaz, segue ligada na nossa transmissão. Bola batida de longe, vai Wesley. No golpe de vista, acabou apenas acompanhando porque a bola foi para fora. E o Fábio Oliveira, rapaz, também tá ligado na nossa transmissão. Dedé do Gel também. Vicente tá pedindo um alô pro Cuca, tá mandado. Deixa eu ver quem mais aqui. Os nomes dos torcedores que participam da nossa transmissão. Raimundo Nonato em Tianguá, também ligado na nossa transmissão. Guilherme Dias, San Diego, diretamente de Moçambique. Reflexões que ajudam também, segue participando. São alguns torcedores, de muitos que estão ligados na nossa transmissão. Domingo de rodada cheia, de rodada completa, de campeonato cearense, Série B. A única equipe que não vai jogar é o Tirol e certamente a turma do Tirol vai estar ligada na nossa transmissão, nas nossas transmissões, né? No plural, porque serão quatro transmissões simultâneas para você. Posse de bola pro Tiradentes. Tenta jogar por ali, pela ponta esquerda, Pentecoste. Acaba perdendo. A posse de bola é verde. A posse de bola é do Icasa. O corredor esquerdo tá livre. O direito também. Inversão, Dudu Itapajé. Cortou o primeiro marcador. Trouxe pra perna esquerda. E ele não foi fominha. Tocou pro Boré. Vai pro X1. Ganha tempo. Vê a passagem do Dudu Itapajé. Acabou não conseguindo progredir. E aí ele começa tudo lá na quarta zaga. Valoriza a posse de bola em casa. Ramon. Lá na direita com o Ed. Vê a passagem livre do seu companheiro. Toca de lado. Valoriza a posse de bola em casa. Será que vem a batida do Ed? Sem direção. A posse de bola é favorável à equipe do Tiradentes, Ricardo. A gente já percebe os jogadores, alguns jogadores já cansados aí dentro do campo. Acho que pelo campo molhado, pesado, Igor, foi uma manhã de muita chuva aqui no município de Caucaia. À tarde não choveu, mas também o sol não apareceu. Então o campo fica, né? A gente vê alguns jogadores ali já colocando a mão na cintura, já colocando a mão nas coxas, já cansado. Com sinal de cansaço, né? Lançamento feito na frente. A posse de bola é favorável ao Tigre. Tem um colega meu que diz que é gastamento muscular. Minha Nossa Senhora. Lançamento pro Dudu Itapajé. Adiantou demais a bola. Na hora da passada acabou adiantando demais a bola. E a roubada de bola foi novamente do Icasa. Bem demais o Boré. Esse não tá nada cansado. Cruzamento passa por todo mundo. Vai sobrar lá na direita. Em favor do Icasa. O Juliano Ricardo vai em carreira solo. Pode tocar pra trás. Preferiu cruzar por baixo. Perdeu o Edson. Edson Capa perdeu, Ricardo Silva.
Olha, dentro do gol, eu não entendi, não, né? Mas ele chutou literalmente pra cima. Pra cima, sabe? Era só escorar, talvez, ali, ou para, segurar e tentar outro lance. Mas não, tentou de primeira, não conseguiu. Não, de primeira eu até acredito que teria que ser, porque ele tava marcado. É. Mas desse jeito pra cima, se ele fosse zagueiro, ele não teria tirado desse jeito. É, vamos ver aqui o tempo adicional, e tem um jogador aqui caído. Fala, porque o Renan desce, cruzamento fechado demais, Fábio faz a defesa. É, do Itapajé, eu falei, jogador cansado, ele, no último lance que ele correu, não conseguiu alcançar a bola, aí ele deu o último gás ali, tá pedindo a marca, ele deve ser substituído, não sei. Vamos aguardar aí pra ver. 43 do segundo tempo. Obrigado, galera. Não chegamos aos 1000 likes ainda, mas os 900 acho que dá pra chegar, né? 891 likes neste momento. Quase 2K de torcedores simultâneos nesta noite de futebol. Noite de rodada dupla de Campeonato Cearense Série B pra você. Tem duas substituições no Icazaigo. Três, não? Ah, não. O Léo Borek já tá no campo de jogo. Duas. O camisas... Rodinei. O 7 que entrou aí no lugar do Dudu. Rodinei entrou no lugar de quem? Dudu Itapajé. 7, Rodinei. Deixa eu ver quem mais vai entrar. Sai o camisa 11 e entra o... Deixa eu ver aqui. Acho que houve um pequeno equívoco da plaquinha, né? Isso. E aí vai saindo 11... o camisa 5, Felipe Dias. Peraí, vamos ver aí, porque... Foi o Felipe Dias que saiu, entrou o 24, Felipe Macena, não? Pronto, saiu o 5 e entrou o 27. Não, 24, sobre a plaquinha. 24, pronto. Felipe Dias, muda só o sobrenome. Sai Felipe Dias, entra Felipe... Macena. Muita gente participando, muita gente interagindo. Muita gente conectada conosco na tela da FCF TV. As confirmações, ó. As entradas de Rodinei e Felipe Macena no lugar de Juliano e de Felipe Dias. 44, Ricardo. 3-1 em casa. Não, pra mim a substituição 7, ele entrou no lugar do Dudu Itapajé, que tá aqui, já saiu cansado. Já a gente confirma, né? Uhum. Vamos aguardar as mudanças. Ricardo Silva, 3-1 vitória do Icasa. Vitória consolidada, não tem como perder mais esse jogo, creio eu. Né? 44 minutos, tem o tempo adicional, mas o Icasa veio para vencer e confirmar aí a sua liderança na competição. Só confirmando as saídas de Felipe Dias e Dudu Itapajé para as entradas de Felipe Macena e de Rodinei, para não restar dúvidas para o nosso internauta. A falta é pro Tigre, já vai subir a plaquinha, vem cruzamento, marca do pênalti, sobe a muralha verde para fazer o corte. Subiu a plaquinha, confirmação na sua tela, 7 minutos, vamos até 52. Portanto, vamos até 52 minutos. E casa líder da competição até aqui, ninguém toma mais a liderança do Icasa. E eu não entendi o que o torcedor quis dizer, dizendo que o narrador é do Zé Walter. Você entendeu a mensagem subliminar, Ricardo? Entendi tudo. Não é subliminar, não. É direta. E o narrador vai se fazer de doido. Posse de bola pro Icasa. O Icasa tenta. O Icasa quer marcar o seu quarto gol. Júnior Batata por dentro. Toca de lado. Acabou de perder. A posse de bola é do Tiradentes. A falta não foi marcada. Recuperação do Rodinei. Dentro da área. Tocou a batida pro gol. Pra defesa do Wesley. Jogando a bola pra escanteio. Repetição do lance pra você, final de jogo, com o Icasa tendo escanteio. Escanteio pro Icasa. Lá no PV, a final do jogo, tirou o 4 e Maranguape 1.
Vem bola na área, vai ser feito o cruzamento. Rodinei vai jogar a bola na área. Vem cruzamento, pode ser o quarto gol do em casa. Primeira trave, o desvio nas mãos do goleiro Wesley. Sai do gol para fazer a defesa. Já faz a ligação direta para o Marquinhos, tenta passar, não consegue. Petição do lance para você. Tranquila a defesa do goleiro do Tiradentes. Posse de bola favorável à equipe do Tigre. Tentou uma jogada de efeito ali, o Emerson Sobral. Não deu certo, o Tigre recupera. Tenta marcar o seu segundo gol. É importante demais diminuir o saldo. Importante demais pro Tigre diminuir o saldo. O Icasa tenta. O Icasa desce lá pela ponta direita. Ainda dá tempo do Icasa marcar o quarto. Vem, cruzamento para dentro da área. Passa! Pelo Rodinei. E vai para fora. Vamos ver se teve desvio juntos. Pedindo do lance para você. Acredito que não. Essa bola foi direto para fora. É, Ricardo. Não houve desvio para fora. Já segue o jogo aí. José Lucas participando. Raul também. São algumas mensagens do internauta. 48, 48 e 30. Posse de bola é favorável ao Tiradentes. E aí o jogo fica mais lento neste momento. O Tiradentes sabe que é improvável, né? Um empate. Pouquíssimo tempo para uma reação do Tigre. 48, quase 49. E aí o Leandro Campos participa, ó, pede a marcação em cima do Emerson Sobral. Emerson Sobral não recebe o passe. Ninguém do Tiradentes recebeu o passe. Ela vai voltar em favor da equipe do Icasa. Lançamento na ponta direita. O Ed está em gás. O Ed vai para cima do marcador. Foge da falta. Invade a área. Pode fazer o cruzamento por baixo demais. Pegou bem baixo demais o Ed, né? Acabou pegando embaixo na bola. Ela subiu. 49, Ricardo. 49, vitória do Icasa. O Tiradentes não consegue mais sequer ficar com a bola. É, não consegue mais esboçar nenhum tipo de reação. É vitória do Icasa, isso já é certo. É, mais líder do que nunca. E o Tiradentes vai ficar aí para resolver a sua situação na última rodada no próximo final de semana. Após o término da partida, a gente passa, né, a rodada completa do próximo final de semana. Vem o Icasa tentando com o Mário Sérgio. Chuta em cima da marcação, segundo a arbitragem. A bola resvalou por último no jogador da equipe do Tigre. Posse de bola é para o Tiradentes em cobrança de tiro de meta até arriscada. O Icasa recupera. A bola vai saindo pela linha de lado. O arremesso lateral é pro Tiradentes. No PV, o Tirol venceu 4-1. Foi isso, Ricardo? Saiu mais um gol lá? 4-1 foi o resultado final lá. 4-1, Tirol venceu a equipe do Maranguape. Agora fica de camarote esperando também o resultado do final de semana, da última rodada, né? O Tirol apenas seca na última rodada o Itapipoca, né? Porque o Itapipoca vencendo vai para a segunda colocação e joga o Tirol para a terceira. Qual a diferença? Porque o primeiro e o segundo avançam para a fase semifinal. Do terceiro ao sexto colocado vão para a fase quartas de final. Sétimo e oitavo colocados não vão para canto nenhum. E o nono colocado, que hoje é o Pacatuba, desce para a terceira divisão. ...51, vai terminar o jogo. Emerson Sobral aciona seu companheiro. O Tiradentes parece não ter mais forças neste momento, porque o preparo físico já foi embora. O Icasa também bem desgastado. É. Quase que nós tivemos um acidente aqui, ainda bem que não. Para alívio do Jaime Senna.
Posse de bola é pro Tiradentes em cobrança de falta. Vai ser o último lance do jogo. Vem bola na área. Para diminuir o marcador, para melhorar o saldo de gols neste momento. O saldo de gol pode ser importante. Vem bola na área, vem cruzamento, lançamento dentro da área, sobe a muralha verde, deixa a bola passar para ganhar tiro de meta. Vai terminar o jogo aqui no Raimundão. Vitória, 2-3, Ricardo Silva. É, vitória importante, vitória maiúscula do Icasa, time que veio para buscar esses 3 pontos e vai levando de volta. Agora, espera em casa a equipe do Maranguape no próximo domingo para encerrar a competição e tentar encerrar com mais uma vitória. Agora, com certeza, um grande jogo lá também, porque joga em casa com o apoio da torcida, né? E a torcida está animada lá em Juazeiro. Vai ser aquela última demonstração de força antes da fase semifinal, Ricardo Silva. Isso, e aí pega o Maranguape, que vai para uma situação muito difícil, precisando ganhar, e deve ser também um bom jogo. Já a equipe do Tiradentes, resta o que aí? Se não deu certo hoje, joga com o... No próximo já a gente traz, né? Vai, a tabela com, de classificação. Com o próximo... Com o Pacajus, né? Com o Pacajus. Não, Pacatuba. Pacatuba? Pacatuba, isso. Joga... Já a gente traz os jogos. Então joga buscando a sua classificação. Creio que dependerá só dele mesmo a classificação do próximo domingo, a equipe do Tiradentes. A vitória do Tirol diante da equipe do Maranguape deu uma sobrevida pro Pacatuba, né? Porque o Pacatuba pode chegar a 5 pontos. E aí tem com 5 pontos tem o Pacajus e tem o Maranguape, né? Embora o saldo de gols do Pacatuba seja menos 11. Então, Maranguape precisa vencer para depender só de si, né? E permanecer na segunda divisão do Campeonato Cearense. Icasa líder da primeira fase, ninguém tira mais a liderança do Icasa. 17 pontos. O Tirol é o segundo, já jogou na rodada, tem 16. O Itapipoca é o terceiro, abrindo os classificados para a fase quarta de final, tem 13. Cariri tem 9, Guarani de Juazeiro também tem 9, quarto e quinto colocados. Tiradentes tem 6 pontos na competição. Tem 7 pontos em sexto colocado, perdão. Sétimo colocado, Pacajus. Oitavo colocado é o Maranguape. Nono colocado é o Pacatuba, né? O Pacajus tem 5, Maranguape 4. E o Pacatuba tem 2 pontos ganhos na tábua de classificação até aqui. Brigam por vaga, Tiradentes, Pacajus e Maranguape. Embora o Maranguape corra mais de forma distante, né? Brigam contra o rebaixamento, matematicamente, Pacatuba, Maranguape e Pacajus. Embora o Pacajus, em relação ao rebaixamento, esteja numa situação mais tranquila. Última rodada no Campeonato Cearense Série B, que será disputada no próximo domingo, horário nobre do futebol, 16 horas. Nós teremos Icasa e Maranguape. Nós teremos Itapipoca e Guarani de Juazeiro, o Pacajus recebendo o Cariri e o Pacatuba enfrentando o Tiradentes. Esta, a última rodada que o torcedor acompanha no domingo. Ricardo Silva, foi bom trabalhar ao seu lado. Prazer é meu, tudo meu querido Igor Holanda, abraçar os amigos da FCF TV e agradecer por mais uma oportunidade de estar aqui empunhando esse microfone que é forte e potente no futebol cearense. Agradecendo ao torcedor que esteve conosco, os muitos torcedores que interagiram, que mandaram mensagem, que nos ajudaram a construir esta transmissão de futebol. Valeu, valeu, torcedor. Até uma próxima oportunidade aqui na FCF TV, porque futebol cearense é assunto nosso.